Pessoal, o quinto elemento de hoje vai falar sobre cultura pop. Quem tem medo da cultura pop? E para isso nós chamamos Maurício Nunes, que é músico, escritor Guia de cego, bombeiro, rabino. o cara faz um monte de coisa, Rabino <laughs> Rabino, Meia esquerda do ovo. Central. Mas ele é músico mesmo, multimídia, multimídia pode falar. Você é, é, multimédia. É. É. <laughs> Youtuber, né? <Essas> coisas. <laughs> e a gente vai falar de cultura pop, porque a gente sempre discute, né? Que o pessoal, principalmente o pessoal conservador, fala muito disso, da alta cultura e tal. E esquece que a cultura pop também influencia, talvez, talvez. Não, influencia é muito mais gente né? e, do que a cultura, a alta cultura, que também é importante. Mas a gente precisa também chegar nessa cultura, não é isso? Isso aí, esse programa como especialista em baixa e média cultura... É, tá exatamente. ...para poder igualar <laughs> o um negócio, né? Diz que o Pitágoras, o Heráclito dizia do Pitágoras que o Pitágoras é... sabia fazer muita coisa, nada bem. É, <laughs> é, isso é, é tipo mais um pato, ou Pato, assim. é tipo Pato, exatamente. É, po, é tipo Pato. Na verdade, e outras é, pessoas, Renato é Gaúcho e, e, e Esquerdinha, mas Pitágoras e Heráclito fica mais legal, né? É. Lá fica, lá, fica mais coach. mais coach. Muito bem-vindo ao, pro... bem ao programa. Que agradeço e... bastante. Ó, eu vou começar com, com uma pergunta, porque o... falando em cultura pop, eu vou chegar no, no pop do pop. Depois você vai fazer o seu jabás também, né? Aliás, assinem o canal, façam aquelas coisas todas, vocês sabem, né? Joinha e pá. É aquelas coisas é... todas, calma. É. é. Eu <laughs> também fiquei meio preocupado. É... Mas... <laughs> mas você escreveu um livro sobre o Play, play Center, né? Sim. Que é o um livro que nem tá mais no. É, esgotou, né? É, é foi, foi... Esgotado, e cara, isso para mim foi uma das coisas que eu, aliás, você fez várias coisas que, me... que muito, são muito interessantes. Mas, esse do Play Center, como é que foi? Você foi convidado, você decidiu, como você tem as ideias para escrever? livros? Porque é, você n... escreve sobre coisas. Sim, o do Play Center é um caso mais específico que foi assim: eu, eu escrevia. Durante muitos anos no Metro News, no jornal. Eu tinha uma coluna lá, chamava-se A Toca do Lobo, que hoje virou minha página, né? No hoje eu digo 10 anos, já 10 é. anos é a minha página e tal, no Facebook, graças a Deus, bastante gente lá seguindo e tal, curtindo. Mas começou no jornal. E quando o Play Center fechou, em 2012, eu escrevi um texto para o jornal tal. E esse texto acabou sendo, tipo, saiu da coluna e virou texto de página principal do jornal, porque foi quando foi o fechamento tal. E aí. Cara, quando você escreve para um jornal, como no caso do Metro News que era muito amplo, ou seja, um jornal gratuito, entregue no metrô. Então você, você tinha contato com todos os tipos de pessoas que você possa imaginar. Então, assim, desde executivos, é, office boy, a dona de casa, meu, todo mundo, porque todo mundo paga metrô. Então, assim, então estava lá todo, todo tipo de pessoas. Então eu recebia vários e-mails, cartinhas, eram um barato, cara. Eu recebia car carta mesmo, sabe? De pessoas que mandavam cartas e tal. Isso e foi aí, que ano, mais ou menos? Isso aí, cara, Mas eu comecei a escrever lá em 2004, por aí, 2005. Mas isso aí foi em 2012, que foi a história Quando do Play fechou. Center. É. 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 Ainda tinha isso. gente que escrevia. Muita gente, cara. Mas, senhorinhas cara. É. Você tem, tipo, senhorinhas, cara. Às vezes você tem, tipo, senhorinha de, de é. 80 anos. É. Né? Exatamente, é. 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 eles eu... escreviam. Não. E aí, pra minha surpresa. Não tinha Zap. Ligou <laughs> uma, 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 uma mulher e tal, não sei o quê, falando que o dono do Play Center tinha adorado o texto tal e queria me conhecer. Eu confesso que eu achei, eu falei ah legal, não dei muita bola assim de verdade, a princípio. Eu achei que era meio fake, tal não, não dei muita bola. Aí eu falei ah faz o seguinte, me dá teu telefone que eu estou meio ocupado, tal entra em contato. Aí beleza, liguei, realmente era do Play Center. Eu falei puta que legal, tal o cara quer me conhecer? Vamos lá então a gente conversa. Vai ser uma honra para mim, tal. Eu não sabia quem era o, o dono porque tem um lance muito interessante assim. Eu vivenciei o Play Center desde o começo do Play Center. Né? O Play Center, por exemplo, poxa, eu sou de 71, então na década de 70 que o Play Center já existia, eu frequentava como criança sim. o parque tal. Sim, Só sim. que eu não sabia quem era o dono. A gente não tinha essa vibe. A galera do Play Center, os fãs de 90 para frente, já era diferente, cara. Eles tinham uma vibe assim, como se o dono do Play Center era tipo um William Wonka. Então os caras estão é né? juro. <laughs> Sério, mesmo? Ele era famoso. Sério? Pense... Todo mundo sabia que era o cara. Sério. Todo mundo é, né? sabia. E tinha uma certa adoração por ele, e eu não sabia quem era, confesso que não sabia mesmo. é aí, quando fui, fui conhecer ele e tal, super gente boa, a gente se entendeu muito, muito bem. Ele falou: Poxa, eu li vários artigos em vários jornais sobre o fechamento, e eu vou te confessar, o seu foi o único que me fez chorar, me emocionou. Aí eu, Poxa, obrigado. Aí eu contei, falei: Pô, porque eu também me emocionei, era um parque, contei a história inteira. Ele falou: O que você acha da gente escrever um livro? Ele falou: Porque muita gente vem aqui me oferecer essa ideia, e eu nunca aceitei, eu nunca quis essa ideia. Mas você me convenceu que é possível fazer um livro que emocione, eu queria isso. Aí eu topei, falei, beleza, vamos fazer aí, encarei a briga. E aí fiz, né, foi um livro demorado, assim, não foi um livro fácil de se fazer. Eu levei mais ou menos uns quatro anos, porque, cara, era muita pesquisa. E até para achar o tom, né, cara? O, o tom, que Você vai falar do, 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 sobre um pai... É, mesmo de o tom, parque, né? Não, e mesmo o tom, cara, mesmo tom deu problema. Por quê? Porque eu não era da geração dos caras que tratava o dono como se fosse o William Wonka. Pra Sim. mim, ele não é o William Wonka, ele é um cara normal, bacana. Pra Nem você, o par, é personagem. Até né? hoje eu não sei quem é. é eu, não, não sei. eu não sei mais ninguém, mas ele também não, viu, cara? Ele é um cara é. muito. Ele em si. Low profile, é é é. low profile ao extremo. Low profile, velho. Mas tranquilo. Tá e assim, a nossa, nossa Seleta, audiência, só pra fazer. Eu não sei se sabe, mas o play center em São Paulo nos anos 70 e 80. Isso. Era praticamente a Disneylândia. Né? É. A gente é. não é. tinha muito acesso. Primeiro porque era caro ir para os Estados Unidos. Exato. Não, não era existia, a não tinha muito. Né? Era, era só era pra, gente milionário. Milionário. É, era pra gente milionários. Pra gente muito rico. É, uma curiosidade bem interessante em cima do que você acabou de falar. Pô, o cara conseguiu fazer um livro de verdade, cara. Tanto que esgotou. Então você falou assim: uhum. puta livro bacana, uhum. com o um prefácio do Maurício de Souza, sabe? Legal. Puta livro legal ah, e tinha imagens né tinha tudo porque assim o, o problema mapa é, do... é o problema é que a gente sofreu bastante por isso que demorou o play center ele não tinha acervo Puts. de fotografias tal porque teve uma enchente por causa daquelas crises marginal era, era da marginal teve a questão de venda né porque o play center foi vendido depois ele veio de volta porque assim a ideia um resumo muito rápido o rope Rare, a ideia é do marcelo Gutkles que é o dono o a ideia é dele ah, é, né? ele é um cara genial assim a história desse cara é muito foda é o, o cara mesmo cara uma que história... aí. É, é o dono ele tem uma história fodida o cara pra você ter uma ideia a primeira jukebox no Brasil foi ele que fez ele que criou Caraca, ele que trouxe baita de um... primeira montanha russa foi ele que trouxe então, assim, o cara é muito ligeiro nesse, nesse mercado tanto é o que é um cara, cara respeitadíssimo para o ramo. e assim respeitadíssimo parqueiro, você pegar esse cara fala. parqueiro e, assim parqueiro parqueiro pica foi presidente da IAPAS durante anos então você fala assim meu cuida de todos os parques do mundo o cara foi o presidente então, assim Caraca. tem moral para caralho no negócio ele sabe fazer a coisa então você fala assim, porra, velho. O cara viu a ideia de falar, porra, de repente o Hopi Hari pode ser uma ideia bacana igual os parques de Orlando, mais afastado e tal. Sim. E aí, pô, ele teve a ideia. Só que aí, enfim, as coisas não rolaram como ele queria. Ele acabou vendendo o Play Center, e o Playcenter tinha um carinho, evidentemente, especial, o filho preferido. E ele viu que na mão de outras pessoas o Play Center estava se destruindo. E estava mesmo assim. Isso é um fato que as pessoas também não gostam que falam. Mas é real, quem viveu o Playcenter na década de 80, que você tinha, inclusive, um tanque gigantesco com baleia, o Playcenter, cara, pra você ter uma ideia, porra, Roberto Carlos fazia show no Playcenter, não precisa falar mais uh -huh. nada. O menudo, quando foi lançado, o primeiro no show. Play Center, Center. Você pode crer. O Michael Jackson, quando chegou no Brasil, o primeiro lugar que ele quis conhecer. Quero conhecer o Play Center. Então, assim, pô, fecharam pro cara. Sempre de crianças é, né, é. <laughs> Você sabe que é um negócio que eu vou fazer aqui. Ó. Vou, vou defender o Michael aqui. Não, não. não. O, o Marcelo ficou o tempo inteiro com ele o tempo todo. E ele não comeu nenhuma criança. Nenhuma. E ele contou pra gente um negócio. Mas ele contou... Eu sempre defendi o Michael, então eu sou suspeito, mas ele me contou um negócio bem interessante. Ele ficou o tempo todo junto as filhas dele, na época eram menores, ficaram com o Maicon pra lá e pra cá. E ele falou, cara, na boa, é uma puta, puta injustiça, assim, imensa o que falavam desse cara. Ele falou, eu vi. O cara trouxe criança. Ele falou assim, o carinho que esse cara tinha com criança, atenção. Ele falou, esse cara não estava sozinho, tinha mais gente com ele, as crianças não ficavam, obviamente, sim, sim. com ele. ele falou, e eu achei o cara, tipo assim, ele falou, Meu, opinião de quem conheceu, né, viu? Sim, sim. Um cara dócil, educado pra cara ele falou que um puta cara educado e o principal assim, uma curiosidade que ele falou que talvez poucas pessoas ele falou um cara ass... é, tímido e muito assustado porque ele falou que ele ficava toda hora com a blusa assim né é, ele tirei, porque ele tinha medo de e ele itiligo. escondia ele ficava com a bolsa toda hora conversando Coitado, assim né? e ele falou que cara tipo qualquer barulho qualquer coisa ele ficava meio assustado, eu, você eu cara teve, assustado. Uma infância, você teve uma infância teve uma infância muito armada. É. Então, né? eu tenho como, como eu, eu tenho uma teoria é, a vida né do cara. É, é, é uma psicologia que... de, de banheiro de boteco, assim que é que é mais ou menos assim, ele era uma criança, ele não Exato. tinha como fazer algo assim, porque a mentalidade dele era do mesmo nível, assim. Você porque é, ele, na, que na, que na a teoria, do foi usado. Né? Claro, como se você é, puxar eu acho que ele não teve engenho lá. É, agora eu, agora eu, a gente eu, vai pra eu, a eu acredito que ele é inocente. Não, mas se mulher, puxar para o tema da verdade. cultura pop, que é exatamente ah. o que a gente está falando aqui, você fala, cara, não teve ícone maior em termos na de música pop década de 80 do que o Michael Jackson. Cara, era o rei, velho. Adianta, você pode não gostar, era o. Pica das eu galáxias. Você fala assim, você pega para ver a história do cara, minha história de vida, qualquer biografia, cara, que você lê dele, porra, é deprimente. É Porque deprimente, assim, sim, sim. quando eu era criança, por exemplo, tem uma que eu, que eu, que eu li e tal que ele contava umas histórias muito foda, assim, cara, que por exemplo eles viajavam ele, os irmãos e o pai. E aí o pai, cara, putanheiro pra caramba, levava as minas pro quarto. Pô, e ele criança. E aí o pai dele, meu, dando uma ripa nas nas vagabundas que ele levava e o Maico achava que ele tava batendo nas mulheres. Então ele já tinha aquela cisma. Sem contar que, porra, ele pensava na mãe. Então, assim, ficava aquela loucura na cabeça dele. Como ele era um cara que. Ele tinha, ele tinha problema de espinha, né? Muita espinha na cara. E desde criança, o pai jogava na cara dele que ele era feio, que dos irmãos oh, ele era o mais caramba. feio, ele era horrível. E aí ele falou que quando ele estava um pouquinho maior, um pouquinho antes do Off the Wall, cara, quando ele foi fazer um show, tinham várias fãs na porta e tal. E ele ficou meio assustado. E quando elas viram ele, cara, elas se afastaram de nojo. Porque a cara dele, ele tinha muita espinha. E ele falou que aquilo, ele ficou abalado. Então, quando o cara falou assim, ah, o cara ficou consertando a cara, eu falei, irmão, cheio você de, caminhou com o sapato né? do sujeito, é, meio é, quarteirão. É, você não sabe, é um velho. O clássico olhar a trave no Claro. É, você fala, é, o cara, essa é. vida inteira, o cara foi chamado de feio. O cara fica rico. Porra... É normal, cidadão. A primeira coisa que esse cara faz é falar: Meu, dá pra me consertar. Dá um tapa na fachada. E aí deu uma merda. Aí o cara começou. Aí você junta o lance da grana com o lance de mercenário, com o médico picareta. Somou tudo. Todo mundo tudo, picareta. E é. todo mundo em cima do cara. O cara todo vira um a maior estrela do mundo. Exatamente. <laughs> exatamente. E, e é um dos anos mais infelizes da história. Total, né? coitado. Cara, tem né? essas é. histórias é. dele contando é. assim, tipo de carro, que era muito louco, cara. Que ele catava o carro à noite e saía de carro de noite com uma maquiagem, uma peruca que os caras fizeram para ele, pra ele, tipo, no Walmart. Porque assim, mano, ele Se não, queria não algum consegui... lugar, que assim, uma coisa diferente, que eu assim, é, de, de gente só de normal, beleza, né, normal. que era normal. Cara, ele é. entrava no lugar, tal, e é como a casa era grande, o cara falou que às vezes ele catava o carro, tipo, e dava um rolê na casa e chamava os caras, Caraca. Então assim, tem muita história. Mesmo quando eu falo de criança, eu é. falo assim, meu, o cara montou um cinema dentro da casa. Aí você fala, que cara que tem uma visão, uma mente doentia, tarada que o cara monta o um cinema, e a primeira coisa que o cara faz é montar duas mini UTIs. Um cinema, sim, para levar a criança que tá em estado terminal. Você fala, velho, você jura é, que você acha que é, o cara. Aí o cara... o cara recebe mais de 8 mil crianças. Os caras falam, não, o cara era coisa. fala, irmão, o cara teve duas acusações na vida. Uma acusação, a, impre... a gravadora foi lá e bancou, ele ficou puto publicamente, porque aquilo tava. Pô, era uma culpa. Ele falou, não quero que claro. façam isso. isso. Só que os caras fizeram por quê? Mano, o prejuízo vai ser maior, caralho. Vamos ter que pagar, tal. O cara não manda nele. E a segunda, pô, o próprio moleque, velho, quando. Desmentiu a família toda, falou, Sim, meu, cara. foi uma armação, meu pai queria dinheiro. Então, assim, é muito triste, não, eu também, é cara, triste. uma vez você falar, meu, que que Até, até hoje, assim. isso, cara, colou a imagem Michael Jackson ficou. Eu mesmo fiz ficou, a piada aqui, cara. Ficou, Mas, não, ficou. ficou. agora uma é uma coisa. O interessante o seguinte, cara, é, sei lá, parece meio padrão, porque você teve essa história, assim, de um sucesso meteórico, não meteórico, né, claro. que durou, do Michael Jackson. Do Rod Stewart e do. O cara que fez o Queen, agora não me esqueci. Fred Mercury. Fred Mercury. Os três, cara, assim. Tremendo artista pop, né, cara? Sucesso mundial e com uma vida privada particular, mas miserável. Tá, né? Miseráveis, mas mas cara. Mas ele tá bem. Ah, tá o Elton eu eu John. Não. Ele não, não. Perdão, eu sou é o Elton é, John. Eu eu sabia? Né? Eu, eu acho que, único que, cara, eu acho que o único era. cara que soube Você lidar muito é bem com John. isso, o único cara que assim tipo é invejável, cara, o Mick Jagger. O único que se fala, parece que é o cara que falou assim, eu caguei pra todo mundo, velho. O cara meio ele tem uma vida Absolutamente normal por ser quem é, só falar que vai ver velho, o cara jogo, é um jogo, perde jogo pra todo meu, ele mundo. Estava turnê, é. agora, cara, é. Ele estava em torneio agora, cara. Ele estava em torneio. Ele estava em um... torneio recentemente, velho. Eu lembro que ele estava, acho, se acho que era Mississippi, sei lá, um lugar nos Estados Unidos. Era torneio americana. Essa última agora, que já nem era com o Charlie Watts. Cara, meu, ele virou lá, tipo, postou lá no Instagram. O cara tava num boteco, velho. Mas assim, boteco, juro. Sozinho, tomando uma brecha, tirando foto. falei. Aí ele falou que as pessoas se aproximavam e muitos não sabiam que era ele. Então assim. Porra, é um cara que você fala, velho. Claro, o cara tá com 112 é. anos. De... Então, mas é um cara que soube. É, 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 ele soube que... viver isso, porque assim, a vida inteira não, o cara alguns, foi assim, né? ele não teve Só uma palavra. Ele, um um de... ele veio correr no parque do povo. Mas, que... mas o povo é mais preocupado Pouco. que ele, porque o povo você vê na própria biografia, ele fala que ele se preocupa muito com a imagem que as pessoas têm dele. Então, por exemplo, ele... ah, uma coisa tá. que ele reclama, que ele fala que ele tá numa praia. E aí, porra, quando tem alguém olhando, ele fala: pô, eu tenho que ficar segurando a barriga, porque o cara vai Entendi. tirar uma foto e tal. É. O Mick Jagger, velho, é, parece mas... que ele não tá nem aí, é. com porra nenhuma. É, é foram, que também mas... nem barriga, o cara é, conseguiu nem criar. Né? Peito, assim, <laughs> mano, o cara, o cara não parece que nem ele barriga, tem outra nem vibe. Não nada. Porque mas... mesmo quando faz aqui, você vê os caras que entram, porque também vem muito do artista, né? É. Quando o cara fala: pô, Fred Mercury... mas o cara também criava aquela onda né, de, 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 de tipo de. Primadona, tá ligado? Ah, Sim. É. Não olhem para mim, saiam é. da minha frente. Eu tenho que Mas eu talvez essa que... criação tipo, também Dylan, incomoda, né? entendeu? É. Eu não acho que nem essa gestão assim afetada, né, da afetação Sim. da mídia. É esse contraste do sucesso que o cara fez com a vida particular sim, dele, de história sim. dele, que é totalmente miserável dificuldade com o pai, briga. Ele fez um vazio mundo... existencial sim. gigante. É, é isso. Ah, mas isso é a maioria, é. né, cara? Você é. for pegar, por exemplo, você pega o Johnny Cash, cara, mesma coisa, é. teve sérios problemas. Você pega, puta, tá... todos sim. eles, cara. Você pega a um maioria James da novo. humanidade, pô. A maioria da humanidade tá nessa merda. É. Acontece é. que os caras ficam famosos, e claro, quando você ficar famoso vindo de uma vida privada. A tua vida muda, completamente O falou uma coisa que eu vivi, óbvio que não, no Quem? O lobão, lobão. É, tem uns é. que a gente, né? Não, não. Mas famoso, ele, falou tá bem, coisa, é, ele falou uma coisa que eu já eu toquei para muita gente já uma vez tocando com a Luciana Mello no, no, no Réveillon da Copacabana. Em Copacabana, milhões de pessoas, literalmente. E ele falava isso. Não tem nada mais solitário do que um show num, num estádio. E é verdade, cara. Você pensa assim, não, eu vou tocar para milhões, de... vai ser aquela energia, não sei o quê. E é uma distância que você não tem essa noção. Então é, é sempre aquela coisa. Pô, agora eu tô na gravadora e aquilo não vai te preencher. Se você não é uma pessoa que está preenchida, é, né? é espiritualmente. Não, e não é só isso, Não ah, é Agora eu vou fazer um show no é isso são, são ossos do orifício, é, né, não, não é só Beleza. isso. Acho que ah, o cara vai ter que falou fazer tem muito a ver também, cara. Sim. Quando o cara tá ali no palco, o cara é um semideus, óbvio, pra quem tá assistindo, e você não consegue imaginar, naquele momento, por exemplo, que esse cara tem praticamente os mesmos problemas que você, você... tem na Já sua tô... vida, sim, velho. Então sim. o cara olha e fala assim: por exemplo, eu tive o um prazer imenso, cara, eu sou muito fã do Harry Smith, eu tive o prazer de conhecer e de ficar, eu posso dizer que quase brother do Joe Perry, brother mesmo, porque assim, eu entrevistei ele pra, pra Rolling Stone, uma entrevista que eu fiz por telefone. E a entrevista era 15 minutos, porque os caras é tudo marcadinhos, você vai ficar 15 minutos com ele, tal, blá, blá, beleza. Cara, como eu já falo pra caralho, vocês já notaram, a gente começou a conversar, a conversar, e o cara foi falando, falando. Aí eu falei, pô, a menina falou: Joe, acabou os 15 minutos, falando, não, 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 deixa que tá rolando o papo, eu quero. que Continua. Continuamos. Cara, a gente ficou no telefone, juro, por Deus, duas horas e meia, batendo papo. Aí quando acabou, eu falei, Joe, eu queria muito, velho, muito te conhecer, pô. Na minha guitarra, pra você autografar e tal. Ele falou, pô, eu chegando no Brasil, isso era em março, eles iam fazer show em outubro. Chegando no Brasil, você liga para fulano, deu o número do cara tal, que eu. Que eu, a gente arrumou um jeito. Eu, eles chegaram, a primeira coisa que eu fiz foi ligar pro cara, juro por. na hora, o cara falou assim: não, tá fechado, pode vir aqui e tal. Beleza, a gente foi lá, fiquei a tarde inteira com ele, a tarde toda com o cara, eu e ele. Eu, normal, depois que você fica com o cara, tipo. pra mim era um ídolo, eu fiquei com o cara uma hora, velho, o cara ficou um brother, ele falou assim: mano, esse cara é igual a qualquer pessoa do mundo. É, tipo é assim, isso. o cara Como simples, é, tá? o cara normal, o cara conversando legal. Eu lembro que eu dei uma viola de presente para ele, que ele não sabia o que era tal, eu dei uma viola. Aí, pô, ele tocou ele falou assim: meu. Quer conhecer os caras da banda? Eu falei, claro, pô, óbvio, né? Aí ele falou, oh, então, faz assim: quando você chegar lá no, no, no show, que ele deu os ingressos e tal, você procura fulano tal e fala pra. Beleza, quando eu cheguei lá, eu juro, o cara tava tirando foto com uma galera e eu comprei corda, que eu tinha dado a viola esqueci de levar corda. Eu falei, vale, eu vou levar a corda pro cara, comprei umas cordas extra. É, o cara tá. Quando eu me passei, velho, eu juro assim, o cara saiu do meio da galera, falou, chamou pelo nome, Maurício, pô, não sei o que tal, eu falei, as cordas. Pô, não precisava, velho. Pô, não sei o que lá, bababá. Moral da história, 2019, tô em Las Vegas, eles vão fazer show. Mandei a mensagem, pô, Joe, queria assistir, tô aqui. Porra, demorou. Fui assistir o show lá, tipo, nada, entrei lá de brother. Então assim, é um Legal. cara normal. Você olha e fala assim, mano, é um cara como qualquer outro que vai você. Vai com a cara de outra pessoa. Vai com a cara... ou não. Agora, é lógico. Existe é, é, agora demorou. o lance, sim, também. É um cara, na verdade você agita, é um cara bacana. Tem muitos que não são. Mesmo na própria banda, por exemplo, você pegar, por exemplo, ele e o Steven Tyler, os dois são legais, mas é uma diferença, assim, Brutal. um não tem nada a ver com a outra. O uhum. Perry é o cara, tipo, low profile, sossegado, viaja, leva o motorhome, vai ele é a família, ele não vai com a banda, vai com a família de motorhome. Tranquilão, a... não bebe. 30 anos, o cara é zerado, não bebe, não usa Então, assim, o outro é porra da caça, que é putaria, que é curtir. então assim. São, de dois... Defeito. É, são dois caras legais, mas, tipo, há uma diferença. Então, assim, às vezes, eu acho que nesses caras, igual o Mas ele falou... também teve a Liv Tyler, né? O ah, e outras. Steven, também, né? Né? Ah. É, e outras. Tem que beber. <laughs> tem mais coisas. eu acho que Filha tem um imaginário geral, cara, que acho que o problema do mundo é dinheiro. Aí o cara pensa assim: pô, Exato, se eu ganhar dinheiro tem, e fama. Eu vou ficar Exato, feliz. Tem, cara. último né? um show problema. no Brasil, Entendeu? o estreante não fez, lembra? Sim. Teve que ir embora, o show de Curitiba Isso. foi cancelado. Então, assim, eu fui no show de São Paulo, nesse aí. Porra, velho, ele tava zoado, cara, assim, sabe? Tipo, não tava cantando. Tava falando pra caramba, tava coisa. Ele tem essas loucuras. Depois tá? que eu tô falando, é diferente. Mas, mas você. Cara, você sempre se interessou pela cultura pop na sua vida inteira? Porque assim, a gente falou do Play Center, aí você escreveu na Rolling Stone, provavelmente falou de rock and roll e não sei o quê. E você escreveu. Agora tá fazendo um livro sobre o Walt Disney. Walt Disney. É, é, já escreveu é, sobre é. sexo no cinema. Sim. Já fez quadrinho. É, como é que vê esse, esse, esse interesse de criança assim um dia você falou não vou, vou trabalhar com isso ou cara o foi... é... Co... que que você fazia quando era moleque assim tipo você ouvia é, não, não como... você não é um especialista não, eu é sempre gostei que... de música é... então assim meu era... foco sempre foi música eu queria ser músico então tive banda tive coisa era músico velho era se ver essa fada banda... azul e falasse faça um pedido qual você vai querer eu nem ia falar que quero ser escritor quero ser ator eu ia falar que eu quero ser músico então assim era isso quando você começa a perceber que as coisas não são bem como a gente quer, e elas são difíceis mesmo para todo mundo, você tem que procurar outros caminhos. Então, assim, como eu escrevia no jornal, escrevendo as coisas, e eu nunca fui, sabe assim, eu nunca fui. Você fala para mim, ah, mas quando eu era criança, criança, você gostava de escrever? Nunca gostei, velho. Nunca gostei. Então, você nunca fui de escrever. Pô, mas escreve. Então, mas aí eu começou, no jornal, todo mundo falando, todo mundo elogiando, todo mundo, pô, o cara escreve para caralho, esse cara escreve muito bem, esse cara escreve. Aí começou a surgir trampos e trampos, e aí escreve numa revista, escreve na outra. Eu falei, pô, velho, eu acho que escrever é um negócio legal. Só que aí eu pensei, vou começar a escrever, mas de coisas que eu gosto. Então, aí que foi para esses lados. Eu falei, pô, quando saiu, por exemplo, Sexo, Cinema e copos sumegantes é porque eu sempre fui cinéfilo, doente de cinema, sempre gostei. E aí sim, eu tinha um caderno, né? Não existia internet, essas uhum. porra. Era um caderno onde eu anotava filmes que tinha alguma cena, alguma temática sexual. Que porra, que aquilo excitava. Eu falei, cara, eu vou ficar anotando essas porra. E aí eu trocava com os amigos. Eu falava, ô, oh, você assistiu esse filme? Você já viu esse e tal? E aquilo foi juntando. onde eu falei, pô, eu podia fazer um livro sobre isso. Porque tem muita coisa né, relacionada a sexo, principalmente no cinema, que não tem nada a ver com pornô. Às vezes as pessoas confundem. Você fala, não, velho, não tem nada a ver. É um, um livro com a temática sobre o cinema, evidentemente, Sim. mas sexo. É, tanto que o primeiro a primeira cena de sexo no cinema é um beijo, né? Que você começa com isso. Exato. A foi o primeiro que, É o primeiro época, beijo. Em foi chocante. E... Não, e tem até o The Wings, que é interessante, foi o primeiro filme da história que ganhou um Oscar. Eu... Tem uma cena de dois homens se beijando. Então você fala assim: hoje Olha o pessoal esse... tá chocado oh. com o Light year e não sei <laughs> o que, fala: velho, em 1927, acaba o filme Dois Caras se beijando e ganharam o Oscar de melhor filme, porque era um puta filme. Então, assim, não sei de onde vocês tiram essas neuras, essas loucuras, entendeu? Que hum. entra no que você falou às vezes de conservadores de falar cara vocês são muito pirado tem coisa que você fala velho é um é, filme é uma que... história eu o cara que tem é... que contar aquela história não pode tirar essa cena porque te ofendeu então, te ofendeu racista eu, que... eu acho que o eu acho que o grande problema hoje é que os caras enfiam na história só para fazer militância Exato. né é, é, não, é, eu... é, é o que eu sempre falei ah não tem problema um personagem gay o tem um problema é que assim tem um filme que tá acontecendo não, aí é você com tem que América enfiar que tem que virar gay é, por causa é, da, é, da da é que o problema é que eu fui teatro, cara foi eu não vou te que, bom, recentemente eu até fui, mas um foi uma peça, cara, num sábado. Aí fui ver uma peça que é, era do, do Kafka. Fui ver, pô, cheguei lá, pô, dois caras nu. Beleza. Não tem nenhum problema. Não tem muito peça. a ver com o Kafka, mas, mas tudo bem. <laughs> Não, Beleza. até que no museu, mas assim, aí só uma coisa, ver, no cruzado. No museu é do, cara do Kafka, em Praga, quando você vai abertura do museu na estátua, a estátua são dois caras então, cara ali é no... Não sei que não tem é nada aí. a ver, mas é só a não, mas aí, É isso aí. Mas aí eu fui lá no outro, pô, 15 dias depois, no Caranguejo, o cara nu de novo. Na terceira, cara não foi, pô, não, não é possível você vê uma que toda, toda banheiro, história... Pô, não <laughs> tô a fim, cara. É, isso então, é verdade. Porque, isso, porque é, só, pô, tá, tá, o problema é. não é a nudez, o Exato. problema é que o cara bota a nudez toda hora, cara, pra ter pra pra uma lacração mesmo. Mas não choca, não choca. É mais interessante você falar assim cara quem choca que se desde choca? 1940 exato que choca. você fala assim, é, cara quem choque com isso não é então, assim... mas aí é que tá. É mas, mas eu a acho arte que... brasileira ela tá em 1940 isso é, que... tá é. é uma coisa que às vezes não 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 porque era bem não não a mentalidade de 1920, <risos> 1920 <risos> os caras estão querendo chocar os caras de Exato, exato. quando ela faz sentido com a história por exemplo quando não deixa faz sentido com a história cara fica tranquilo o problema é que quando fica deslocado esse cara tá Tem até as temáticas né que eu acho assim elas são necessárias tem que ter. Então, por exemplo, você pega por exemplo, o segredo de Book Back Mountain. Cara, eu acho um puta filme, assim, um puta filmaço. E Sim. os caras já. Não, hum, aí começou é o rótulo, lá ah, virou um filme, que virou você? Um cara, não. Você não precisa assistir com esse olhar e falar, não, vou ver um filme que é. Não, cara, não é um filme gay, é um puta não, filme. Você te incomoda o fato do cara... Tem dois carajos pegando o um filme então, gay. Não, se te incomoda, sim. <laughs> Por exemplo, eu não sou gay e gostei do filme. Então, não, assim, tudo bem, não. Eu tô com que eu não. Não, não é gay. Não, é diferente, é um filme gay e tem gay no filme. São duas coisas diferentes. O filme não é um filme gay. Não, ele tem temática, ele tem contexto, é bem colocado. O homem é adorável Você pega lá com o Daniel Delios. Porra, puta filmar, você fala, velho. Não tem sentido. Se te incomoda, tudo bem. É outra história. Você fala, ó, pra mim incomoda. Mas você não precisa assistir. E aí não vai. Não, não é. Te incomoda, você não precisa não, assistir. Eu até... Pode ser no meio, Mas eu entendo, cara. É. Essa coisa que você falou tem fundamento, por exemplo, o Eu entendo ear. a militância. O problema isso. é a militância. Aí é isso, para criança. Porra, não precisa. Cara, Mas você vai a cena, ear, por exemplo? Eu vi, vi a cena. Ainda não fui. Então, eu vi a cena, eu posso falar, porque eu, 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 antes de falar qualquer coisa eu quis ver. Pera aí lá, só pra você entender. Por que que deu esse escândalo? Porque a cagada dessa história toda foi ter vazado a reunião da executiva da Disney, que realmente... Aí sim eu vou falar, é uma opinião pessoal. Ela sim é uma pessoa nociva para aquela, aquela companhia. Sim. Porque na reunião ela deixou claro que 50% da obra, não sei o quê, agora vai ter sim essa agenda. E meus dois filhos, um é trans e o outro é pan, né? Não sei o que é, pansexual. Por que será, né? Só que né? são Com duas crianças, dessa. cara. Aí você fala assim, tá, deixa eu só entender a senhora, minha filha, que eu não tô entendendo direito. Você tem dois filhos, os dois, são duas crianças. Como que um pode ser trans e o outro pode ser pansexual? Primeiro, o pansexual não é necessário que haja, de repente, uma relação. Eu não estou entendendo. É mas crianças. uma criança. É. É. Então, assim, já começa daí. Então, você Essa precisa, senhora sabe... não é nociva para a empresa, ela é Exato. nociva para a família, para a vida, para o mundo. Foi aí que pesou. Porque se você pegar no filme, por exemplo, é um beijo hiper discreto, de verdade. Discreto e uma coisa que eu acho que deve ser, sim, inclusiva. Eu falei, cara era uma mulher a mocinha lá do filme e tal ela entra tá tendo uma festa de aniversário para ela é, é muito rápido, assim. e aí ela entra lá estão na... fazendo uma surpresa ela chega é uma surpresa a esposa dela vai lá e dá um beijo você nem vê cara é de costas assim. ela vai lá e dá um beijo na boca dela e tá de costas sai é muito muito rápido não era para chocar ninguém a galera fez um puta escândalo só que aí entra evidentemente na questão dessa mulher que vai ah... Mas será que não é? Porque uhum. aí sim. Ah, mas eu acho que é, cara. Aí, então, aí eu concordo, hoje... aí eu falo Fábio. É porque aí pega, assim, hoje a pesa. coisa tá tão. Tá tão entre. Aí é, é, sim, o meu lado caps que grita aqui. <laughs> porque assim, eu sou um cara, porra. Eu vivi, é o que eu falo. A gente, a gente lê Édipo, claro. que o cara come a mãe e mata o pai, entendeu? Tipo, não é, a gente não é moralista <laughs> nesse sentido. A gente, pô, Oscar Wilde claro. era homossexual, Sim, ninguém, quer dizer, na época ele quase foi preso por isso. Mas ninguém Sim, aqui, nós preso. aqui, não, não, é isso que incomoda, entendeu? O que incomoda é o cara enfiar ali só para e, e quando se trata de criança a sexualidade não tinha que, nem que estar tá em pauta eles vão descobrir isso mais tarde por agora. isso que eu acho que nesse Entendeu? caso específico nesse aqui né os outros eu não sei o que vai acontecer realmente eu entendo a preocupação mas assim nesse caso aqui cara foi muito light assim tranquilo porque quando o cara fala de inclusivo por mais que possa incomodar você tem que pensar né, pelo lado dele você fala cara existem crianças e muitas não são poucas que são criadas por casais homossexuais eu mesmo tenho um grande amigo grande amigo que eu adoro cara um casal de homossexuais eles têm dois filhos que cara são fora de série assim uma educação extraordinária então não tem sentido quando o cara fala não porque não pode não não pode o quê amigo não tem nada a ver o que você está falando então ali eu entendo o lado in... ali eu entendo o lado inclusivo de poxa eu sou uma criança eu tenho duas mães eu não tenho um pai e uma mãe eu vi as duas manhas ali se beijando e tal. E não é. Repito aqui, cara. É super discreto. Não tem nem nada apelativo. É uma coisa mais um gesto de carinho que de outra coisa. Então, beleza. Pra mim, como espectador, passou, velho. Eu, não, eu realmente aquilo não me, me incomoda mais o filme, que é ruim. Bem ruim, Sem do dúvida. que aquela cena. Você fala. Cara, a Disney talvez ela ah, usou isso é sabendo ruim? que o filme é ruim. Falou, pô, ah, a, a ideia já é ruim, sei. né? Porque não tem cabimento. O cara fala assim: olha, vamos vender mais produtos. Já vendemos muito com tal história. Agora vamos criar que o Buzz... Tinha um filme sobre ele, aí o menino foi assistir, por isso gostou, então assim, já começa aquelas viagens de grana, só isso. Então, assim, uhum. era um filme, ao meu ver, é, opinião realmente pessoal, eu achei um filme desnecessário pelo personagem. O Toy Story é uma franquia muito rica, poderosa, não era necessidade. E são ótimos, aquilo. São filme, ótimos, né? são são muito. muito bons. Então, assim, não era necessário rolar aquilo, mas agora, da cena, cara, é um escândalo de você falar assim, gente do céu. Parem, pelo amor de é, Deus. Tem é não tem nada isso, a ver. Não, é, eu, não, eu, eu, eu vou discordar disso. É o problema também. da medida. É, é sempre o seguinte. É, eu, não, eu... É, não é, não, não importa se, Desculpa, foi, não, continua. É, não importa se a cena. É discreto ou não. Que nesse caso a gente, a, a gente tem visto um movimento militante Sim. mesmo. Que é diferente de uma coisa natural que acontece na sociedade, que você pode querer ser inclusivo e tal. Que nem. Entendeu? Não é, é bem diferente quando a coisa é militante, Sim. sabe? É eu, por isso eu, que eu falei, que vai muito, né? De cada uhum. um tal. E assim. O que pesou e todos foi os a reunião. Para mim, é, mim, o que pesou foi a reunião. Em outras épocas. Por exemplo, se fosse uma época do Michael Eisner, por exemplo, eu tenho certeza que essa mina tinha vazado. Direto, porque assim, uhum. o, por ser um grande CEO, a, o próprio Robert Iger, cara, que é da agenda, é todo lacrador, eu duvido que na gestão dele ela ficava. Porque ia ele o cara, por mais que ele era lacrador, ele tinha uma visão de grana lá na frente. Ele ia falar assim: mano, essa mina pisou. Não é legal, deu merda. Uhum. Tanto que se você pega a biografia dele, ele conta uma história fantástica, que quando eles tentaram comprar a Pixar do Steve Jobs, hum. o Steve Jobs não queria vender nem fodendo e eles eram muito amigos, o Iger e ele, amigos. E o Iger toda hora tal ele fala, não, meu, não quero vender tal. É um dia o Iger conseguiu convencer a parte mais difícil que era os acionistas, porque os caras tinham que investir meu muita grana para comprar a Pixar, hum. porque os filmes da Disney realmente estavam fracos, estavam caindo ladeira abaixo. Sim. Aí o cara toparo, beleza, vamos fazer. Pô, ele tentou chavecar e nada. Uma hora ele convenceu o Steve Jobs. Aí, ele falou quando ele chegou na sala, senhor falou, beleza, eu vou te vender. Mas antes eu quero te apresentar uma coisa. Vou te mostrar aqui os prós e os contras. ele, beleza, amigos. Primeiro contra, ele falou assim, cara, o primeiro contra dele foi a Disney vai destruir a Pixar. Não precisa falar mais nada. Uhum. Isso ele contando a biografia dele, não sou nem eu que estou falando. E aí você vê hoje as coisas, você pega os últimos filmes da Pixar e compara com Carros, com Toy Story, com Up. Vai comparando. Você fala, puta velho, mesmo deixando de lado essas coisas... É, caiu, a, a qualidade filme, caiu. O último grande filme da Pixar, pra mim, foi o Viva. Exato. Mas eles também reconhecem isso. Frente. A própria Pixar quase que foi o melhor filme que eles fizeram desses últimos que, tempos. Que, aliás, é, é um dos melhores, inclusive. entendeu? Puta filmaço. Então, você fala assim... Então, tem Mas muito aí, disso. Mas aí, então, você vê... É, é, você tá num universo infantil. A, a questão toda é essa. Você tá no universo... Você acha que o, o Walt Disney, você tá escrevendo sobre ele, você acha que ele ia falar, não, é isso mesmo, vamos ser eu mais inclusivos assim, e é, não sei porra, o quê? Porra, cara, o Walt Disney, eu estudando o <laughs> Walt Disney há 20 anos. Então, assim... Puta, tudo que você imaginar sobre isso, eu tô fazendo a biografia do cara porque eu realmente falei, agora é o momento de eu escrever porque já há anos eu estou estudando esse cara e conheci pessoas que conheceram ele. Então eu tive o prazer de entrevistá-las. Então eu falei, cara, eu acho que hoje, hoje, essa cena, por exemplo, do Lightyear, de verdade, por ele passaria. Tranquilamente, duvido que ele ia encarar com isso por ter essa questão inclusiva. Comunista, mudou. então, não, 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 o mundo mudou, então você tem, eu acho que ele pensa pelo assim. Contrário, pelo contrário, contrário é um é comunista. É, o que eu acho é o grande. seguinte, ele era um cara que chegava muito à frente. E assim, queira você ou não, ou qualquer um de nós, o mundo mudou. E ele estava atento a isso. Então, assim, mudou. Isso eu acho que passaria, minha opinião. Sim, Agora, essa executiva, numa gestão Disney, ficaria? Jamais. Certeza, não ficaria. É Primeiro jogo. que ela nem entraria ela não teria o cargo que ela tem, mas jamais num numa, numa gestão dele jamais, ela não tem o perfil, não tinha nenhum perfil do cara, agora você fala assim, poxa velho, será que ele, hoje em dia, faria isso, é, Volto a dizer, cara, o mundo mudou muito, então assim, tipo, tem muita coisa tem gente que, que encana, porque o gato da cinder da madrasta da cinderela ah, chamava não, Lúcifer é. não é? é? Meu, o Disney tinha pacto com o demônio fala, não, velho, eu... a mulher é ruim você tem é a chamar chamasse o quê? Bicho. É, e muitas Gabriel. das histórias é, Gabriel, originais. Exatamente, então, mas muitas das histórias do Walt Disney foram originais de contos do, do Irmãos Green, cara, de outros Exato. contos de, de mitos né, que sim, é, sim. europeus assim, e tal, que eram contados na infância. Exato, mas você, você fala, pô, mas já era contado, não foi aquela história que foi Mas pelo mas Disney. Você, aí você saca a genialidade do Walt Disney, do Walt, a pessoa do Walt sim. Disney. Todos esses contos, por exemplo, a Branca de Neve, que curiosamente era exatamente o, que eu, o capítulo que eu estava escrevendo hoje no livro. A Branca de Neve, cara, a primeira vez que ele assistiu, ele tinha 15 anos, ele assistiu em Kansas City, num evento que teve de um jornal e tal. Os caras passaram o filme lá e era um filme mudo, obviamente. E Sim. ele já se encantou pela história. Não chamava Branca de Neve, chamava-se apenas Os Sete Anões, a história dos anões. Só que os anões, tanto no livro dos Greens que eu tive que ler, uhum. e no coisa eles não têm é, personalidade alguma. Não tem nem não. nome e nem personalidade. É, um não tem arônico. esses sete nomes aí. O cara é tão não. gênio que você fala assim, velho, quando ele pegou isso, a primeira coisa que ele quis fazer, a primeira, a regra número um da Disney, todos os personagens têm que ter uma personalidade própria e um nome próprio. Próprio, marcante. Já criou os anões De cara. <laughs> Depois, quando você pega Fantástico. a história... Porra, a Branca de Neve é a princesa... Por mais que seja a princesa mais antiga dos estúdios Disney, ela é a princesa mais nova da história Disney. Ela tem 14 anos. É verdade. Meu, o fio o livro dos Greens, ele, ele é pesado. Pes pesado. É, é pesado. Então, você fala assim... As conto... não são pesadas, é, é bem também. pesado. Assim, ele limou tudo isso. Então você fala... Cara, ele conseguiu criar uma roupagem... Tão linda naquela história que meu, o filme até hoje é considerado a maior animação de todos os tempos. Mesmo tendo essa aqui, tá na lista lá no, no, no Instituto Americano de Cinema e tal. Tá entre os dez maiores filmes da, do mundo. E o Serguei, diretor de, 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 de Encoraçado, Potequim e tal, não sei o quê, é. velho, sempre falou, o Walt Disney é o maior gênio que esse mundo conheceu. E a Branca de Neve, o melhor filme que eu já vi na minha vida. Então, Olha assim, só. Pô, aí é você é, fala é assim, o primeiro longa, né? primeiro longa da, é o primeiro história, da, história. da história. Tanto que era de, considerado de, a loucura de, de Walt Disney. É ele, hum. ele se inspirou ele muitos contos, cara. Você vai no interior da França, tem um Castelo da Bela e a Fera, sim. que é bem no interiorzinho e tal, que já era um conto que se falava na cidade perto de perto de... Exato, mas a, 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 a sacada foi essa. Se você pegar, por exemplo, o Pinóquio mesmo... Né, do Colódia, meu, O Grilo Falante morre na primeira página, velho. É é e que... o Walt Disney conseguiu transformar o Grilo Falante no Uma personagem principal é, da é, história. O é. primeiro personagem da história é quebrar a quarta-parede, cara. O primeiro personagem da história é conversar com a plateia. Uhum. Então você fala assim, velho. Tanto que ele as... abre e é... fecha o filme, né? Eu tô fazendo é. é. é o livro, eu tô escrevendo o são... livro de falar assim, meu, muita gente, eu tô igual ele com o Branca de Neve. A loucura ah. de Walt Disney a loucura do Maurício e escrever esse livro. Os caras ninguém vai ler essa porra, velho. Ninguém vai ler essa merda. Puta, eu vou. Mas eu sei que a galera fala isso, mas é o que eu falo. Sabe por quê? Porque as pessoas confundem o cara com a empresa, com, com a corporação. Virou, é. O cara morreu em 66, meu compadre. <laughs> Já faz a empresa tempo. passou por várias. Em 80, essa empresa quase quebrou, quase faliu. A Verdade. Disney estava quebrando, graças a um. Já que a galera chia, né? Pô, de homossexuais, isso aqui. Cara. O cara que salvou a Disney era um homossexual genial, que foi o Howard Ashman, o cara que criou Pequena Sereia. Isso depois, aí. Meu, esse cara ele simplesmente salvou. A, a Disney estava vermelha, velho. O estúdio de animação em Burbank nem existia. Tinham tirado, ah, não é. existia mais lá. Tava fora. O maluco, quando ele fez, ele, ele, ele era diretor de teatro e tal. Meu, os caras arrumaram uma sala pro cara trabalhar, velho. Então, assim, é uma história tão fascinante, tão lindo. e a história do Walt, principalmente, você fala, meu, um cara pobre, velho, um cara duro, um cara que, porra, não era, por isso quando surge os papai, ele era antissemita, não, imbecil, ele só não era judeu e, <laughs> e fez sucesso em Hollywood, que era a terra dos judeus, mas assim, Sim. ele nunca teve, tanto que foi o cara mais premiado e o recordista até hoje de Oscar, dado por judeus. De onde você tirou que os caras não gostavam dele? Então assim, é, é cada palhaçada eu é cada eu o... vi, eu vi uma filme bi biografia dele, antes de antes do Mickey Acho que é antes é, do Mickey. É o nome do filme. Ah, aquilo é, tem é muito ruim. de realidade. Não, é, esse, não filme é, ruim. esse filme é ruim. é ruim. O filme é ruim. É ruim, é ruim. É ruim é. E muita lenga-lenga. Não tem nada que tá ali. Sim. Assim. É, tipo é um negócio muito Blaze. Ele vê o ratinho e se é. inspirar. Tem uma pensar. coisa que muito fã do Disney não gosta, mas isso vai estar tá no livro porque, porra, pra quem conhece. Claro. Tem, tem. Cara, as pessoas não gostam de falar de, de um cara que chama-se Iubi Aurex. Esse cara foi o verdadeiro gênio por trás do Disney. Então no aquela irmão história, dele, tem... o, o Roy Disney dele, foi o da Roy... um guarda dele, o cara Exato. que fazia tudo acontecer. Sim. Mas esse cara em especial, é. quando conta no filme aquela história do trem, babá, essa história todo mundo conta. E Essa história nunca aconteceu. Tipo, ele nunca aconteceu o fato que ele tinha o Coelho Oswald, que eles tinham criado, então eles estavam ganhando dinheiro com aquilo, tal. E infelizmente eles tomaram um golpe. Tipo, isso. não leu o contrato direitinho. Quando ele foi pedir mais grana, o cara deu um balão e falou: Em cima de você, velho, que eu já comprei, já contratei sua equipe inteira, vou fazer sem você. De fato, ele voltou no trem desesperado. E o que a Lilian fala, a esposa dele, é que ele vinha muito bravo no trem, dizendo: A única coisa que ele dizia sem parar era: Eu jamais vou trabalhar para alguém na minha vida. Tudo que eu fizer agora, eu vou ser o dono dessa porra. Era isso que ele falava. Hum. E ele tinha a ideia, a ideia de um personagem tal, de um. Podia ser um rato, mas era, enfim, era um personagem. Mas o Walt Disney já não desenhava mais, cara. Então, assim, quem desenhou o Mickey, Mickey. quem criou, foi o UB. Então, assim, uh -huh. sempre foi ele. Então, tanto que no próprio Museu da Família, que fica em São Francisco, que é do caralho, quando você vai lá, cara, tem lá a porra dos desenhos, e tá claro que foi o UB. Ele, nem eles escondem mais isso. Então, assim, cara, foi o UB Harris que, que fez. Uh -huh. Então, era um grande gênio quando foi fazer os desenhos, por exemplo, o Steamboat Willie, né, que é o dos. Ele fez todos, velho. Era 700 desenhos por dia na mão. Obe fez sozinho todos os desenhos. Imagina. Então, assim, né, cara? Puta gente. Mary Melody, tudo ele que fazia. Não, é. o Melody, não. O ah, dele ah. era o Silly Symphony. Silly Symphony. Silly. Silly. É, eu que eu foi, consegui... que é. também era. Que era uma das coisas Exatamente. mais legais. Cara. Então assim, o primeiro fi... o primeiro videoclipe da história. Quem criou? O Walt Disney. Que, que, que é foi a do dança jazz? dos esqueletos. Ah. Yes. Era o primeiro videoclipe porque não existia. O que que eles faziam? O desenho estava pronto. Né? Aí os caras iam lá e punham a música em cima do desenho, mesmo assim não era sincronizado. Sim. O Walt Disney conseguiu sincronizar a parada, que foi do Steamboat Willie, e depois qual foi a ideia dele? Vamos fazer o seguinte, cara: vamos compor uma música, que até foi o Carl Stanley, que é o cara do, do Looney Tunes. Sim, sim. Ele que teve a ideia falou: pô, isso se a gente compor uma música e fazer o um filme em cima sim, da música. Mano. E foi aí que surgiu o Scout, que é o primeiro clipe da história. Você hum. fala, velho, além de ter inventado. Primeiro desenho a cores, primeiro longa-metragem a cores, primeiro tudo. Você fala, velho, o cara é um puta monstro, o cara é o maior gênio que o século XX teve, velho. Vocês não entenderam até agora, porque vocês estão focados <laughs> é, na porra da Disney, tem... do no beijo tem... que a mulher dá fala, caralho, ouve o cara, bicho. Esquece isso. Tipo, mas, assim, mas eu, ah, eu, mas eu isso não acho que é muito doido, né? É para proteger é. O, a sim, Disney. Eu, não? eu quero eu volto, não. voltar ao tema da, da questão da, da, dessa, da, da batalha pela cultura pop. Certo, né? sim. Porque parece o seguinte: hoje em dia o campo de batalha é a cultura pop. Não se fala mais de alta cultura, a alta cultura está lá, tem o seu lugar reservado, baixa cultura nunca foi muito. E o grande problema é o seguinte, porque a baixa cultura é a que, é a que vigora, na verdade. Sim. A cultura pop é prelite. Exatamente. É prelite. Na verdade, quem está fazendo isso esse, desse tamanho é essa galerinha que fica no Twitter, entendeu? E a vida não acontece no Twitter. Se essa é cultura pop, é. por é. assim, não, é, é, é da elite? Eu, não, eu tenho eu dúvida. Por é é, quê? Então o que é que vai no cinema hoje? Cinema foi... Ah, não, hoje. O que, que é que vai é no é cinema, mas cinema é hoje? É. Mas o engraçado é A camiseta dos Gunes, que a gente tá falando Não, estou falando do cinema de agora. O cinema daquela época, ele não tinha essa... O foi absolutamente popular. O cinema daquela época, ele não tinha esse campo de batalha. Não era que nem hoje. Que você pega, por exemplo, o cara da Disney querendo transformar o, o, ah, claro que o Homem-Aranha em os não, como nada um termo, não, nada disso, é, nada disso. como afetivo Nada enfim. disso. O problema é o seguinte, aquele tempo, como qualquer tempo, o que o Walt Disney fez, o que todos as Histórias boas existem em qualquer lugar do tempo. É exato. E com, com gays, com homens, não, com, com, tudo, né, é, cara? com qualquer tem, tipo hoje, de coisa. Hoje o cara vai escrever, por exemplo, uma coisa muito complicada, né? Quem vai escrever para cinema, por exemplo. O cara tem que seguir várias regras que antes não existiam e que limitam ele. É uma forma de censura. Então, assim, o cara Legal. vai escrever um personagem e fala, ó, ó... Só que é o seguinte, você tem que ter um personagem assim? gay na né, é. história. É, o o cara sé, fala, é, não, mas a minha história não tem... não tem politicamente politicamente ter. Correto. Ah, você tem que ter Sim. agora um personagem negro na história. Eu tava assistindo esses dias, revendo, né? Falando em filmes excelentes. O Fogo Contra Fogo, lá, que é uma obra-prima, né? Do, do, do Patinho com Deniro e tal. Sim. E aí você começa a analisar o filme e fala, cara, olha que barato esse filme, né? Você tem lá o time dos heróis, você tem o Patino liderando, você tem dois policiais negros, no outro você tem um policial índio, no outro você tem os Sem é. nada. Tipo sem assim, precisar, exatamente. Sem precisar. Rolou porque, porque rolou. Que é a história americana. que a história, a história que americana ser, tem exato, isso. Tem, tem índio, ser. tem branco, Mas tem o, negro. O tem problema mulher, é que essa geração tem, gay, exato. tem tudo. Essa geração teve, que reclamou né, é com você. Mesmo. Ela é a mesma geração que acha que o mundo começou agora. Exato. Que nunca teve beijo que gay cultura... no cinema, não, que, que nunca que, teve negro no é, cinema. que a cultura cinema, LGBT começou que, com o não, primeiro símbolo sequestrou... da Lady, Gaga. É, a Lady Gaga. é a galera que sequestrou. É o que eu estou falando é o seguinte: a galera que sequestrou a cultura pop. O grande lance é o seguinte: o que está que virando isso? Virando um jogo de, de histéricos. Exato. Ninguém está produzindo nada. Aliás, quem está produzindo tem muito dinheiro, sabe muito bem o que está fazendo, e fica o resto, ao invés de criar. O que me irrita, por exemplo, você pega, cara, de, de espectros, espectros, né? é você pegar caras cara de todos os espectros, entendeu? Tem cara hoje que vai falar assim, ah, Thomas Mann, não posso ler Thomas Mann, porque morte em Veneza é uma coisa entre, entre gays, né? não, é, isso é, porque, é entendeu? É, você, fala, você, acaba, você acaba limitando toda a arte, por quê? Porque sim. a arte ela tem que obedecer. E isso é um problema que mais segrega do que agrega. E, e o nosso, eu vou falando no, do lado que eu, que eu me encontro mais, né, que eu, um pouco mais conservador, ele está caminhando justamente para esse lado de segregação. Ou você é, é, é casado com sete filhos ou você não presta. Você não pode é. ter nenhuma, <laughs> nenhuma outra dimensão desse mundo, entendeu? E aí o que, que acontece? Quem que vai, quem que vai é, abraçar essa gente? Ferrou. E mesmo cara, assim é, se... esse é o grande problema, ah, e entendeu? Você vê como é uma é é uma coisa tão que ultrapassada e tão A maioria. É a maioria. maioria. A gente estava pensando, lembrando esse dia eu tava ouvindo Legião Urbana, eu lembrei, cara, que olha que loucura, né? Hoje os caras têm essa neura com tudo. Estádio hoje, Allianz, mas quando era o estádio do Parque Antártico e uhum. tal, acho que foi um dos poucos shows que, que, que o Legião fez em São Paulo em um estádio, né? Porque cara, eu lembro que começou o show, o Renato entrou, pô, todo mundo sabia que ele era gay, ninguém nunca deu na ah, mínima nunca, Ele gritou: nunca. Eu amo nunca. quem eu quero, porra. E detalhe, quando ele cantou Meninos e Meninas, a plateia inteira cantando: Gosto de meninos e meninas, foda-se, que é um, um hino gay, por Sim. exemplo, Daniel é, na é? Cova dos Leões. Cara, quando você vê uma plateia de héteros, os caras cantando, seu corpo é meu espelho na te navega, você fala, <laughs> irmão, ou oh, o cara, é muito burro e não entendeu a porra oh, da oh, vou... porra. Tipo, ninguém tava nem aí, cara. O é, Jesus ia é, cantar é, uma rola velho. É Eu tenho tudo que Bom, você precisa e disso. mais um pouco, Frank você é igual. Sinatra, Strangers in the Night. Muito antes disso. Sim. E Mas, o próprio Frank sim. cantando, que é O hétero. É um bem. Talvez seja o nosso papel enquanto propagadores da... É justamente esquecer esse lado, deixa, deixa é, os histéricos cara, pra lá é e vamos exato. fazer o nosso, vamos construir o nosso. Então, mas não, é, vamos mas assistir aí... o filme e ver se ele exato, é apelativo. Se for ruim, se for, ruim, então. se for apelativo, se for... a gente fala e pronto, Acabou. Não, passa, passa por cima. Então, eu acho que quando tem a questão apelativa, é isso que eu tô dizendo, Fica... o, o beijo da forma que os Caps Locks aí jogaram, cara, parecia que as personagens que um iam se limpo. comer ah. e tal. Aí você assiste o que fala, cara, na boa. Que ah, pra mim é. O maior exemplo que é idoso que é a questão bobagem, que, é, que envolveu o filme do Danilo Gentili. Não. Também, lembra? Porque, cara. O... Primeiro, que a história não era, uma, não era pela... sabe aquela douda? Do, ah, do, Os caras foram resgatados depois de três anos, porque quando ele era da, amiguinho, servia. Aí parou de servir, uma um, catizou, virou, virou, virou é. inimigo, aí vamos caçar alguma não coisa pra com esse com cara. do Gentil. Pelo não concordo com o Gentil, porque eu Deus. nunca gostei dele antes não, nem depois, importa, mas quando eu importa, fui ver é. o, o filme, achei inapropriado. É. Anyway, não filme é por causa. Ruim. Não, mas, o, não, assim, não, assim, não era para assim, ter, mas assim, desculpa, é outro assunto, se é censura não. Mas eu queria botar um ponto, que também parece que a tona do Caps Lock é um bando idiota que apareceu agora, de mau humor. Eu não concordo também com oh. isso, tá, irmão? Porque assim, a impressão que eu tenho é que o cara em algum momento da nossa história, a gente dividiu e as pessoas se sentiram enganadas. Como às vezes eu me sinto também, né? Que dividiu e a gente compartimentalizou muita coisa. Tá então, só, assim, ah, não se preocupa não. Filme é pra se divertir, literatura literatura, colégio colégio, política política. E a gente acreditou meio nisso. Eu cinema pra se divertir com uma hipócrita, minha namorada. Não tava preocupado com as coisas ideológicas, nem procurava, que você falou, claro. o show da Lídia Urbana, não. uma porta não. ideológica. Não. E, de repente, um dia a gente acordou, né? ou foi acordado, têm... com a universidade não. tomada. Aí o cara fala, porra, velho, eu fui enganado ali. Eu tava ali achando que tava no negócio, quando eu vi, era outro. E aí, é claro que o cara sente uma reação de desconfiar da sombra. Né? Uhum. E, ao mesmo tempo, ele não tá desconfiando da sombra porque, de repente, vem um movimento que não surge aos poucos, que não é para chocar, e aí eu concordo que foi o que o Tirelli falou no início, que é uma pauta bem pensada em todos os campos, com um pensamento único, porque a, a, o que eu só discordo, que não é ah, o cara ser histérico ou não, é que existe uma tentativa de fazer uma refundação civilizacional antropológica, isso para mim é claro. Então não é assim, ah, cara, você isso aqui é chocante. que chocante. É o Bang que está chocado com meio de Mas ninguém. como é que eles, eles descobriram? Onde é que eles descobriram? De uma hora para outra, Quem? eles falaram, nossa, fomos enganados? Não. Eles, não, começaram, a, eles que... começaram a ler algumas não, pessoas não. Não. E, é? e não Sim. entenderam essas pessoas e só pegaram a parte, a parte superficial. Que é olhar e falar assim, nossa, vocês dominaram a cultura pop. É. Não é bem assim. Tem é é é é é muita cultura. coisa, assim, mas não é assim, TPT. A gente acabou de assistir The Offer, eu não vi nenhuma série. Eu não vi nenhuma lacração, eu tô assistindo várias séries e não vejo nada. lacração. Eu vejo histórias bem contadas na série. E mesmo filme que os caras falam dia... que tem, não tem, é, entendeu? Porque às vezes o cara, escuta às vezes o cara me fala assim, Volto no. no live. Ah, teve lacração. Cara, desculpa, que lacração, velho. Foi um beijo de, de um segundo. É, ah, mas é porque já está querendo Eu levar, acho que eu a gente está caindo tá naquela levar. mesma Faz história tempo. que os comunistas é, fizeram. Só e você assistiu, não, de você. Achar o seguinte, ah, o que é o discurso do que é socialista. Cara, se você quiser achar socialismo no Dostoevsky, você vai achar. Se você quiser achar catolicismo, você vai achar. Claro. Se você quiser achar pedofilia no Dostoevsky, você vai achar. Porque a tua cabeça tá pensando naquilo o tempo inteiro. Entendeu? É ah, o o, o poderoso é um não, discurso não, anticatólico. Não porra, não, pera olha só, ninguém é que está sendo uma cartista, é não. Eu não me acho um cara é um assim. Mas... É um volume a mais. Não, eu concordo assim. Eu não tem, mas acho que assim, você pode parar de volume está alto. só acho que o volume está alto. Vocês deixaram falar o conto, mas eu não acho. Não, porque é, não é real, cara. A gente chega hoje e vê o discurso na escola. E, e o problema é assim, o não, não seguinte... Tá não, mas a escola está ligada com cultura, entendeu? Então, assim, quando você começa a ter um roteiro de cinema, como ele falou, uhum. que é obrigatório ter um personagem, você tem uma imposição ideológica. Você não está mais dizendo Sim. que é uma língua, isso o artista tá é livre para criar e, por não, acaso, não, não, ele resolveu botar. Então, não é, não, então isso não isso é um marcatismo, não é um só mais. Na hora que você começa a dizer... Todo dia eu estava ouvindo... Né, é, não vou entrar nessa porta, vou só, guardar. Só que ele. Que não é só mas, isso. É, não, não é só isso. Claro que o cara tá procurando pelo em ovo. Mas tem. também porque ele sentiu traído. Mas quem tem esse tem poder? poder, você concorda? Quem, quem tem esse poder? Por exemplo, o poder não tá na mão do consumidor? Mais mas tem ou um menos. negócio que você não gosta? Não, não consome. Não, já não foi. É assim. E quebra? Já foi. Assim. Já foi. Não, ainda não. é, não é. Cara. O que não é que é o seguinte, não o cara é. fala, vamos dar um exemplo. O cara fala, eu sou conservador e eu não gosto disso, eu não gosto daquilo. Um exemplo. O cara vai falando, aparece o Capitão América, tô chutando. Ah, mas agora é um Capitão América... O cara que é fã da Marvel... É, não, eu não gosto, mas esse eu vou ver. Velho, você tá pondo dinheiro lá, então não reclama, bicho. Você tá reclamando do negócio, você tá alimentando. É o que eu falei, você não gostou, te incomodou, não vá. Eu vou falar por mim, velho. Eu não tenho televisão, graças a Deus, faz mais ou menos uns 15 anos, não tenho, não tenho TV na minha casa. Sim. Então assim, eu sou um ET. As pessoas comentam as coisas, eu não faço a menor ideia, nunca tive vontade. No começo foi duro? Foi. Você fala assim, pô, dá vontade, vou ligar. Cara, eu nunca mais vi televisão. Aí, pô, minha namorada também não tem. Entrou na minha vibe, não tem nenhuma, não tem nada. Cara, a gente não assiste porra nenhuma. Isso me incomoda? Não incomoda, porque eu não estou sabendo, eu não vejo. Agora o problema é o cara falar assim, ah, porra, a Netflix teve um negócio do coisa. Eu falei, por que, que você assina? Não, porque tem outras coisas. Bom, então não reclama, caralho. Você tá assinando um negócio que tá bancando um negócio que você não gosta. Eu, você ah, tá pondo dinheiro, você tá alimentando caramba, isso, é, aí, tem o, o o, aí, é aí o, o, o lado que parte. ele tá falando, eu concordo, é, que é o lado da, da escola. Não, não é só tá da escola, entrando, não, mas eu eu também é outros começa a entrar na cultura, porque essas coisas não são assim. Porque o cara bota lá e tem que ter o um inclusivo e ele começa a ter, cara, é um processo que se retroalimenta. A gente já não sabe mais o que é causa e consequência. A coisa tá indo num bololô e que você não consegue mais discernir porque tem uma um mecanismo que é de ponta a ponta, entendeu? É de ponta a ponta. Quando o cara reclama na Netflix, ele fala assim, pô, cara, eu queria ver meu filmezinho do... Meu filme normal, meu Top Gun, É, entendeu? não é nem e eu aí... quero ver um filme de e, e, direita. Então... Eu quero sim, ver um eu filme sei. normal. É, mas quando, mas um quando filme... você sabe... que quando você sabe que há... Estou tô, tô indo no discurso que você falou. Quando você sabe que há sim uma ideologia, há sim uma agenda a seguir, de fato, e os caras estão produzindo, sim... Pô, cara, por mais que você fale, eu adoro o Tom Cruise, eu gosto do Top Gun, mais na boa. Eu não vou compactuar com isso e sai fora. Como? Eu não... só falar para você, tinha coisa na TV que eu gostava? Tinha, velho. Muitas coisas que eu achava legal. Me fizeram muita falta quando eu parei de ver? Nenhuma. Zero. Olha assim, só, eu cara, também zero, parei. Eu não, vou morrer Ó, eu, essa eu não assisto coisa. mais séries, parei Tom de Cruz? assinar Netflix, assinava, tá. Amazon Prime, assinava Amazon Prime, não a Amazon Prime, não assino Você Disney, o top Gun. Eu deixei nem meus filhos mais me assinarem, cara. Tá, eu vou lá, se... como eu controlo que... o cartão de uma pessoa. Você o top Gun, mas aí cara. ele não vê a espada era lei, Quem? ele não vê. A... Eu, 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 eu... Mas é um problema, por quê? Porque o cara começa a misturar isso aí, eu tenho que dizer o assim, seguinte: eu tenho que fazer uma escolha. E a minha escolha é o seguinte: ele tá preparado pra isso? Entendeu? Sim. E eu, eu acho que tem que ser inclusivo. Não, não tem tendo problema com inclusão, não. É, ninguém o meu problema aqui é a inclusão Sim, entendi, é ninguém ninguém Não é claro, inclusão. Claro. Não, não, tá pô, a ver. não é mesmo. <laughs> a inclusão O problema é a exclusão. É que o cara começa a botar uma fonte racional que esse é o meu ponto que é antropológico, cara. Que é o seguinte: como se você não é ser gay, ser é cara. Eu, eu digo o seguinte: eu, esquece que existe uma heterogênea. Que é a sociedade é uma mulher heterogênea, é. né? É. Então, assim. Eu, tudo bem, cara, do meu muro para lá, faz o que quiser e eu falo, ó, você tem que conviver, aprender a conviver com isso redes sociais, está tudo tranquilo. O problema não é esse. O problema é que existe uma outra forma de pensar e que parte do princípio que é, é, a, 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 o homem tem uma outra antropologia. eu, eu concordo que então, assim, isso está sendo a a gente martelado e tudo que é canto É uma, cara. um problema que a gente coloca muito peso, achando que é isso que define a sociedade. Se fosse, desde os anos 70, a gente já estaria vivendo num universo completo. E por que, que de repente, muda? Porque, assim. A gente acha que o ser humano é muito menos do que é. Ao me... passo que eu lembro, eu com 20 e poucos anos era bem diferente do que eu sou hoje. Sim. Eu acho que você tem que ter o tempo. A vida, a vida matura e a realidade é um baita de um, de um, de um obstáculo para essa arte falsa. A arte falsa, por mais que ela bata, e você vê, olha o quanto esses caras gastam de dinheiro, de dinheiro, para tentar vender essas pautas e o mundo Consome. fica cada vez mais conservador. E, e, e você vê cada vez mais. Movimento. Ah, e consome. E, e eu vou e falar pelo outro lado. É o problema, vai consome. nas igrejas, vai nas igrejas, ah, se só discurso sim. bonitinho resolvesse, as igrejas só teria gente pura e santa. Não é assim, cara. A gente sabe que não é assim. Eu, eu não acho é que é o muito bom. Tá querer... <laughs> vamos falar aqui, ó. Nada contra, pelo amor de Deus, até como artista admiro, acho legal, não é o tipo de música que eu ouço, mas não tenho nada contra. Mas quantos seguidores a Anitta tem no. no vamos falar do Instagram. 70 milhões de seguidores. Aí entra a hipocrisia que eu tanto falo. Você jura que você acredita que esses 70 milhões são de pessoas da esquerda, não há conservadores? Cara, se eu te chutar aqui baixo, metade daquela porra são de conservadores. E tá lá pagando. Meu querendo então, assim, ver um bumbumzinho de... bonito. É, cara, aí o cara, não, na internet, eu... o cara faz um puta discurso. Quando ele sai da internet, é, velho, ele tá tem no Spotify isso, dele ouvindo isso. a porra da Anitta. Mas na internet é chique ele falar que ela não presta, que é ruim. Mas ele tá lá ouvindo, cara. Eu vou te falar a real. Eu vejo muita gente bacana. Com discurso legal, com produtos legais. A gente está falando aqui de canal mesmo, de YouTube. O conservador, ele reclama do Felipe Neto, ele reclama de não sei quem. Ele... Aí fala, tá, e cadê você então, meu colega? Se você não está nos 60, 80 milhões que o cara tem, nos 40 que eu tá, Onde é que tá você, afinal? Você está curtindo quem? Porque tem muita uhum. gente legal, com conteúdo bom, e sem nada. A gente tá falando aqui. Tem gente com conteúdo legal e tem mil curtidas, tem dois mil seguidores. Aí você fala, bom, eu estava olhando o conteúdo do sujeito. Não tem nada de, de pautas, eu, eu, não tem nada mas... de lacração e não tem ninguém curtindo. Cadê é, vocês? Mas eu, desculpa. É foda, eu, velho. eu acho que você é criticar a caricatura é uma caricatura também. É, a é a dizer tá assim: ah, cadê você que tá criticando a, é, a Anitta? Eu digo é assim: não, se é o cara é tem. Não acho, não. Se eu falo de não. você na internet, olha, gente, isso é ridículo, não. vocês não podem ouvir isso, não sei o quê. Desliguei a internet, vou pro meu Spotify, fico ouvindo a música dela. desculpa não. Isso é ipopo. Ele, com 40 anos, 45 anos, cara, tem liberdade pra dizer assim: tipo, cara, eu quero ouvir, mas não quero com o meu filho, osso. Isso tá ok. Meu filho é uma coisa, a gente tá dizendo que eu não tô falando de filho. E reclamar dela. E falou: oh, Ó, você é ótima, pra então, estar balançando a bunda, mas não quero, não quero ver você. É hipócrita, né? De é hipócrita. Por que é, hipócrita? É, pra... acho que é hipócrita. Não acho que é hipócrita. Você que é hipócrita. Ué, é, óbvio que é hipócrita. Se eu, eu acho... falo mal eu de uma acho... pessoa eu... aqui e eu tô ouvindo ela, eu sou muito hipócrita. Eu ah, acho... mas eu tô preocupado com o meu filho, então eu não falo. Eu não tenho motivo de ir na internet e xingar a moça, xingar o outro, tá? proteção do meu filho, tá? E em casa eu ouço. Você claro é hipócrita. que sim, não. O cara pode que falar é. que criança não pode beber álcool e falar e beber o esquizinho dele à noite. Olha é só, né? Mas pera aí você tá pulando de um salto gigantesco. Não, não, fala, não Eu fazer um texto de álcool não é bom para crianças é uma coisa. Eu falar mal da Anitta, pelo amor de Deus. Cara, só. Quem eu... não falo... falar mal de álcool. Porra, é, eu não ouço a Anitta, a né? Já, já, não, ouvi, já, já ouvi a Anitta no tá rádio, falando? inocentemente, quando eu cantava São das Poderosas e achava legalzinho, aqui, tá lá, toca lá. Depois eu vi o que foi se tornando e falei, opa! E comecei, né? E a ah. coisa foi piorando. Mas eu não concordo, cara. Eu acho que ela pode. Você pode simplesmente ouvir, mas pode criticá-la quando ela, por exemplo, começa a falar de política e além, né? Porque ela é um ser humano e a ah, sua tudo atuação é artística... Você está criticando uma posição

é, meio, é aquela coisa da é. gente pegar e por exemplo fazer o um discurso falando Ah Chico Buarque é um lixo no seu o... como tem eu tô falando e aí depois em casa eu tô lá escutando ah. Chico Buarque não tudo bem o Chico Buarque tem posições políticas que eu não gosto ridículas agora ele tem boa Exato. música Exato. Né? Exato. tem boa música, Exato. Tem boa, música. Exato. boa é, que, é então, Exato. Então, Exato. O que eu acho que falta então eu acho não o que eu acho que falta esse meio esse meio tom que... Que é o volume... É que o da é o que você que acabou volume... de falar, é o certo. O da é o problema que eu vejo, a gente está usando a dezembro, é, assim, é que o cara é critica o todo. Comple... Então não é, é só tudo. a opinião política. Não, mas assim, a Anitta... não porque, tá porque isso e Aí você fala assim, velho... Tem coisa legal, que você tem... Legal, você critica eu... tudo, então assim... Porque você ouve. A melhor crítica é, seria assim, eu, é eu, é eu essa. Acho não ouve e fala, olha, sua melhor crítica é essa. Eu não entendo uma crítica e depois a pessoa Eu, Por exemplo, o Roger Waters. Eu posso virar e falar assim, cara... Nem vou falar dele, vamos falar do Bono. Eu posso falar assim, cara, eu... Não consigo ouvir o YouTube, eu não consigo, sempre gostei, não consigo. Porque eu acho ele um porre, eu acho ele chato pra caralho, eu não consigo ouvir. Porque cada música que eles cantam, eu vejo ele, eu vejo a imagem dele falando <laughs> asneira. Então, assim, eu não gosto, mas jamais é. eu vou dizer: ah, meu YouTube Tio é uma merda. Como é que eu te consigo lotar estádio com essa música horrível? Igual os caras falam fala velho. Ah, é. Você é. pode é, não é. gostar, mano. É aí que é, é, é é é, tá a diferença é que eu tô fazendo. Mas não, é aí, é isso. deixa eu só. Ficou um ponto no ar aqui que eu acho importante. Você falou assim, ah, se você não quiser, desliga, os caras não vão ganhar dinheiro. Não ganham. Hoje, eu e não. hoje, não, <laughs> eu não. Ah, mas ah, hoje existe um. A maioria das coisas, principalmente de entretenimento, existe um monopólio absurdo, existe algoritmo claro. do YouTube que ferra os claro. caras que estão falando. Claro. Então não é uma coisa tão simples assim, ah, não quer, não ouve claro. e ninguém vai ouvir. E tem a maioria das pessoas, a maioria, a grande maioria mesmo, não tá nem aí pra ideologia para pra política. Elas engolem aquilo e a nossa crítica é justamente quando você coloca aquilo meio que disfarçado, falando assim: ó, oh, a normalização do mundo é assim. Porque se o cara ouve oh, é, em todo todos os lugares que um trans é uma mulher que, que um cara de vestido de mulher ele pode nadar Tranquilamente contra outras mulheres, e isso é super normal. E ele ganhar a, a, a natação não vai ser nada, nenhum problema. Você tá a pessoa que é desavisada, que não tá claro. ali, ela tá sendo bombardeada o aquilo e a sociedade muda. O grande problema é muito mais: o perigo é muito mais você calar você, você impedir o debate. Esse para mim que é o grande Exato. problema. Sim. Eu, eu não vejo acho. problema nenhum. Quer botar trans, põe trans. Mas assim sim, deixa eu ter sim. um debate. Exato. Vamos debater. Que é o que nós estamos fazendo é né, nós agora. Estamos fazendo agora. O, porque <laughs> o que eu quero dizer não é o seguinte. Se Vocês vão garantir que o programa fique no ar, né? Coisa é. mais velada possível. Deus. É. Vamos, vamos. Depois o, YouTube, o Daniel não, vai. vai <laughs> o co <laughs> Coitado do Daniel que vai ter que editar <laughs> isso aí. Mas, por exemplo, Nosso nos sensor. anos 80 tinha uma novela chamada Rock Santeiro. Roque Santeiro, escrito por Dias Gomes como um batidão comunista, o melhor dramaturgo da televisão é, brasileira, a, é, televisão, a coisa, é. assim, e a novela é cheia, mas ela é cheia de estereótipos Sim. a favor da esquerda. Então, o padre filha da puta é o padre da Igreja Católica, o padre bonzinho é o que se apaixona pela menina, porque ele é, ele é ligado à terra da teologia da libertação. A, o político a, é filha da puta. A, a é Perpétua é, é uma o, sem vergonha, a Carolina. A é, é a Tita. A Carola, Carola, é a O ruralista, ruralista é um canalha. É um canalha. É. As, é. as veinhas fofoqueiras são tudo tudo, mas a novela envolvia, a novela era bem escrita. não seu história. Cara. Eu, na, durante um tempo, caí nesse inocentemente, papo. nesse papo, todo foi mundo... inocente? Aí a primeira pergunta, você caiu inocentemente? Ou como eu também colei nesse estereótipo cara, que toda mulher porque, que vai à igreja carola, chata, fofoqueira? A gente foi influenciado sim, por isso, você claro. entendeu? entendeu assim? Quem? Você continua assim? Não, mas eu demorei 20 anos mas para entender isso. tudo eu perdi 20 por... anos da minha vida não, com um vagabundo. Aí é você negar a sua própria vela. história, cara. Negado não, não, história. não estou negando a minha história. Você acha que se você tivesse descoberto oh. 20 anos antes, você seria um cara fantástico? Não sei. Eu, eu duvido. Não, tem, não tem a é mas eu a, não a teria é A personalidade caído em da pessoa erros, precisa né? tomar. Aí a gente está caindo num discurso muito, muito bizarro. Uma hora, se você tem o um livro de Debate, que é o que eu falo, se você tem o um livro é Debate correndo. Não. Mas tinha o um livro de Debate? Não, não tinha o livro de Debate. Naquela eu tô época, pelo f... menos aí. Estou dando ainda. exemplo menos daquela época. Não, não, mas então, aí o que, que aconteceu? Surge um boom da internet Sim. em que o livro de Debate acontece, cacete. É, não acontece, é, não, acontece. Mas não acontece. Não acontece, não, não, mas não acontece, mais, não. É. Aí eu vou falar para o próprio Jastone. Você descobriu como as coisas. Não acontece para eu fui ah, é. um cara e você sim. e ele... eu sou especial não você também não, é especial cara. não você nós somos interessados não. nesse assunto não. é diferente eu estou falando que isso muda uma sociedade o problema é o quem está no meio quem não está falando sociedade eles mudar. são piores do que eu eu estou falando que eles não se o poder sempre vai mudar a sociedade ok mas tá o não. problema é então deixa são, assim são não, cara, a cara, é justamente por tá sendo... isso que a gente discute a gente tá sendo... por isso que a gente tem que continuar fazendo o que a gente está fazendo so... sim enquanto mas... a gente puder e tiver voz, vamos continuar fazendo. Agora, o que não pode é transformar isso num jogo de histeria. É Sim. Que então, imagino, vamos todo mundo falar mais mas, baixo. É, Mas não, não, não. Porque é o seguinte, dizer que havia livre debate naquela eu época, quase aqui não havia. Mesmo. Quer dizer, porque... surgiu o deputado, o deputado não, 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 o convidado. Não, não, não. Já começou outro é, é. um é. papo que aqui. Aqui, já... ó, não havia livre debate. Não, porque comentou. a cultura fez nossa cabeça, assim como fez vários, e fomos em Você fala, ver a internet. Alto lá, veio um evento novo... Que mudou o quadro. E logo eles descobriram, acontecido. eles já. É. Raparam. Assim como a gente pensa, Ou pô. Não. A livre debate? Claro, havia sim. livre. A publicação no Brasil para livros, né? O Zé, de cultura. Havia um, um, um equilíbrio de pensamento? Não, de... não havia. Não. Então claro. a gente era apresentado. 30 um... anos. Que explica... Como é que você explica a guinada, a virada, ah, por exemplo? Ah, a internet. Não, pode ser a internet. Quando começar a chegar novos títulos. Um evento, não... Pode ser um maluco, um velho maluco pode corajoso é lá que apareceu. É... É, é, mas apareceu para mim. Tá? A gente começou Ótimo. a acordar, entendeu? Ótimo. E tudo bem. Vai, não, o, que, o que eu acho. É só a única Uf. coisa que eu discordo de você é que a gente precisa denunciar essas coisas, claro que sem denuncio, sem virar histérico, macartista É o que a gente faz. Então todo mundo aqui está na mesma página, eu acho. Sim. A, sim. Gente, a gente, a gente só não pode, o eu que eu apontei, que só não pode falar assim. Eu não disse que ah, está tudo, tudo bem. É assim mesmo e vou, deixa para lá. Bom, se, a, se, o, se o público entendeu isso, eu acho que entendeu errado. Vocês, desculpa, não foi isso que eu quis dizer. O que eu quero dizer é o seguinte. Não pode é virar o jogo de histeria. Ah, denunciar sim, o que a gente faz. É Há quanto tempo a gente está denunciando e vai continuar denunciando. Sim. Entendeu? Esse é o nosso papel. Enquanto é o papel... eu puder cantar. Yeah. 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 Enquanto yeah. eu, é. eu yeah. yeah. e que O problema que o que a gente tem que denunciar também <risos> <risos> é denunciar o caps do outro lado que está que tá destruindo sim. tudo aquilo que a gente está tentando fazer direito. É, é nós temos exatamente. um caso lá da retardada, não, não vamos citar nome, <laughs> Que, porra, foi, foi expor uma, uma criança, foi fazer fofoca, cara. Essa mulher é de que lado? É. Sim, Tá do nosso lado, cai no nosso Do nosso lado Entendeu? Essa gente... Do nosso lado não. Não, mas cai é. do nosso lado é. Olha só, A, questão, essa tá a impressão problema, que entendeu? eu tenho, de certa maneira, isso é uma figura, né, uma analogia, é que a gente vivia num certo muro de Berlim, entendeu? Claro. E o muro caiu. Porque aí os caras do orientava Oriental falou pô Peraí, tem isso aqui? A gente tava na maioria. A gente é de repente Você falou: sim, pô, sim, velho, tem isso aqui, tem esse filósofo tem que chegava aqui. Comida. Pô, tem, é. tem essa produção. Tem a azeitona dizer, peraí, peraí, Platão não é coisa de velho? Pô, então aquela coisa que você tem, gostava tem. meio escondida, né? Você, cara. Mas você sabe onde e... entra o erro não. nisso que você está falando? Eu, ah. eu concordo com isso, mas o que o Carlão falou, ele tá, ele tá certo quando ele citou. Eu acho que talvez os pilares que surgiram assim que o muro caiu é onde está o grande equívoco, porque as pessoas seguem. Cara, assim, com uma ânsia, com uma vontade, sem desconfiar daquilo, sem questionar. Talvez o que falta é isso. Quando você fala assim, porra, eu, por que, que eu mudei, né? Por que, que eu achava que isso depois eu mudei? Porque você foi questionar, você ficou curioso. Você até... mesmo. A galera isso. hoje, eles não apenas não questionam, quanto assim... Ai de alguém que questionar. E é, aí eu não esse, falo você é, não vai problema. falar. É, olha, esquerda. É, é isso aí. Cara, criam esses pilares mágicos. Aí o cara fala: es, que não esse tem, sujeito não representa tem. a é, direita. Eu não, representa onde? Esse representa a esquerda. Eu não, não tá me representando em é, nada. Exatamente. Mas aí os caras é. têm o time que vai lá Isso que... acontece com eles acontece também. É, você tem é razão. Isso é ruim. Eu tenho certeza que tem os muito esquerdista que olha a Anitta, o Felipe Neto, óbvio. e fala, não é? Óbvio, velho. O que é o que é o nosso problema não é só a histeria, como se todo mundo que quando teve a queda do mundo de Berlim, você está tentando tomar todo que, mundo. Não, eu sei que não, eu sei que não. Isso não. Tá bom. É, desse ponto a gente <laughs> concorda. Eu sei que você não estava falando. Tão... É quer dizer, o cara chega ali e tem assim, a gente sabe que tem um cara metido a puritano, que na verdade ele só é o Stalin da direita é, o som dele é dizer, não, eu sou puritano tu abre... você eu mato, você eu mato ele, ele mato. também tem a solução para os é, problemas do e mundo ele tem, um que carimbo, ele tem o carinho, entendeu, ele é o buracãozinho, ele vai te dar o carinho bom, você é direita, você não é direita é, então, sim, sim. é Exato. esse cara é mil vezes mais perigoso do que o outro da esquerda que a gente sabe quem é, esse é um, é um maluco, é, né é, é. é o cara que vai te atirar pelas costas é, né? é isso aí, mas e aí você tem razão, aí tem um outro grupo, cara, que simplesmente tá querendo é, aprender, né? Uma massa. Sim. E tem Sim. os farsantes. É, é o cara que, que nunca viu o Platão e vai vender o curso na internet. Cara, é. ah, real, você pega com... os caras, por exemplo, que se candidatam. Então, assim, <laughs> vários. Então o cara tem um canal no YouTube, aí o cara conseguiu, sei lá, 700 mil, porque ele fala um monte de abobrinho o dia inteiro. O Normalmente se... o óbvio, é, né? Aí o cara já se candidata. E os caras votam. Quando aconteceu, da, não precisa citar o nome, mas nós falamos na cozinha da outra loira. Ah, ah pode falar. Sim, mas já eu não quero pisar é pra joia, mim. É? Quando não. começou a falar, vocês estão falando. Eu não falei nada. Eu falei, ah, pode, quando, tá dando quando aconteceu, quando banheiro. surgiu, essa <laughs> época eu ainda estava no jornal. A então eu tenho provas do que eu estou dizendo. <laughs> quando essa pessoa surgiu e a direita foi babando atrás, cara, eu tenho artigo, eu, eu tenho falei, fujam disso, é claro. fraude, são uma roubada, fraude. isso é coisa, cara, eu quase apanhei, mas basta um porque pouquinho de chegaram. sensibilidade, porque a mesma coisa ali, você né? fala, olha, esse cara que está se aproximando do político A ou B, tá errado. Cara, hoje você é linchado. Mesma coisa, o contrário, por exemplo, quando eu escrevia no jornal, cara, pô, eu falava, sem medo nenhum, do Lula, bem antes da existência de um Bolsonaro, de qualquer cara desse maluco, Sim. nenhum deles. Eu já falava. Porque os caras também acham que o Lula nasceu depois do Bolsonaro. É, e, que e o, o antirulismo nasceu é. É, o Bolsonaro. Nasceu do aí é. eu falava assim, cara, eu já escrevi disso aí bem antes. E olha que ironia. Na, a cidade que eu moro sempre foi, agora não, mas sempre foi, foi comandada pelo PT. Sim. Velho, eu tive vários apoios e, e sempre sou grato a isso, cara. De dentro do PT, secretários, dentro, que sabiam que eu não gostava, que liam os artigos, porque um deles também escrevia no mesmo jornal que eu escrevia, e quando a gente conversava, tinha civilidade. Ele entendia que eu não gostava daquilo, não, ele entendia que eu escrevia isso. e falava, cara, mas independente disso, o seu projeto é bacana, eu vou te ajudar. É. E fazia hoje é o inverso. Se eu ousar, como já usei, falar de alguém, não sei o quê. Você tá morto, velho. Os caras falam assim: não, esse cara é um esquerdista que se Aí o outro lado fala a mesma merda. Esse cara é um, é. É e e é, tá cara é um fascista. <laughs> <laughs> velho, vocês querem é que, o quê? Eu tenho que usar se um, perder, um se broche, eu O debate seu... eu morreu. É porque eu posso se não perdeu tem habilidade do pensamento, é, a a habilidade é certo. de ouvir, né? As Sim. pessoas falam, tem que aceitar, né? querem falar e não querem ouvir. É, você, uma das coisas que eu vejo acontecer também é isso: além dessa histeria. Absurda é comprar qualquer. Ah, se o cara. É colocar acima, por exemplo. Você estava falando assim, não, porque o cara ficou o dia inteiro falando de política e não sei o quê. É isso. O cara coloca acima a ideologia da direita também. Então. Ele vira a mesma coisa, realmente, é isso, quando os caras falam sinal trocado, porque eu acho sacanagem, porque eles chamam todo mundo, inclusive nós, Sim, de sinal trocado, é, é, ou... é mentira, a gente não é, mas, mas assim, é quando o cara fala assim, não, eu sei que esse negócio do Walt Disney tá errado, você já me eu corrigiu, que... É... só que, pra minha ideologia, isso, isso não é serve. importante. Não, e de outra, e é não serve. Eu eu é importante eu falar cara. que o Walt Disney é um satânico. E não então, só assim, isso, não serve porque o cara fala assim, tem, desculpa, mas tem um lado também um de extrema arrogância, que aí esses canais que a gente está falando separar, o lado novo, cara, ele está se superando em termos de arrogância com o outro, que você fala assim: nunca erra. Então você fala. Uma coisa óbvia que que você fala, cara, custava o cara falar assim, ô amigão, obrigado, vou corrigir porque está errado. Claro. Não, eu vou manter errado, porque não me interessa o que você falou e todo mundo que lê vai acreditar em mim. Ou quando você vê, a gente até brincou aqui agora mesmo. Eu já ouvi isso. Não, porque o Aldis era um dos maiores comunistas. Aí você fala. <laughs> então, assim, é de da uma... é, é Bruna, escreveu um artigo pegando... imenso é, sobre isso, mas, fala, mas sabe qual é o cara? não assistiram isso bicho. É, é o seguinte, o cara não tem. A... Ele não desenvolveu a habilidade de pensar. Não desenvolveu habilidade de pensar. Ele só mudou de lado. É, e ele não consegue, <laughs> ele não aprendeu a de fato a estudar de verdade. Entendeu? A se debruçar e isso, a aprender a dialogar e, cara, e, e a comparar no... sistemas de ideias. Então, o que, o que acontece com o cara? Ele toma posse de uma verdade Sim. que é a namarra. Então, é romano de autoridade. Ele fala assim, ó, eu estou certo. Entendeu? E eu então, tenho um milhão de seguidores. Você tem 100. É Você não vale nada. Quem vale e, sou eu. Porque E, aí aí o seguinte, cara o e, aí, e é isso. E aí, é o outro e aí, falou, a verdade. Como dois, é o argumento. Mas não é só o seguidor, ele então toma aposta, eu tenho a verdade. É. É. E é o seguinte, cara, ele, não, ele tem um dogma. Ele não consegue discutir com o e defender de fato aquilo que ele não conhece. Sim, ele não não é. tem o, que é o que ele função. defende. Não é que ele conhece, só é que mesmo. nessa ele espanta exatamente não. os caras, por exemplo, que estão do lado dele. Vou te dar um exemplo. O Clint Eastwood fez 92 anos. Aí eu escrevi um artigo imenso sobre o cara, bateu só de curtidas não vou nem falar de views só de curtida bateu 180 mil curtidas na minha página Nossa. porque eram um sobre ele cara aí eu mencionei graças a deus todos 99,9% tava parabenizando o Clint o texto tudo hum. eu mencionei um fato real o Clint sempre foi um cara democrata ou conservador né republicano, Sim, republicano foi prefeito de Carmel uma cidade linda Sim. lá, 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 lá coisa da coisa da Califórnia cara e na última eleição ele optou em ir para o lado dos democratas porque ele discordava da forma com que o Trump tratava, enfim, o, o governo, os eleitores. É uma opinião dele. Cara, teve não nego é? que já massacrou e falou, sempre foi um comunista, e não sei o quê, eu não quero mais ver filme desse cara nunca, Para você é, ver você, a mentalidade não, unida. Não, eu falei assim: é você acha que um cara de 92 anos tá preocupado com o que um cururu ah. do cu do mundo lá do Brasil tá falando. Fala, velho, sua opinião não vale nada, irmão. Não sei de onde você tá... Até assim, porque a importância vale que a pessoa é, se dá também. que o cara que tá o falando. Cara, não, mas ele não velho. pode, porque Fique ele sincero. votou no Biden. Eu falei, primeiro, em nenhum momento no texto eu disse que ele votou no Biden. Eu disse uma coisa que tem entrevistas dele. Foi a única vez que ele apoiou. Ele não apoiou nem o Biden. Ele apoiou o outro, que me fugiu o nome, que tava concorrendo com o Biden. Bem. Bem. Ele apoiou aquele. Porque ele não queria apoiar o Trump. Cara, é um direito dele. O Bruce Springsteen, que é o cara que eu mais amo, que é, o, que é o meu ídolo mesmo, é um cara de esquerda. E eu sempre gostei, continuo gostando da Amanda e achei ele do caralho. Quando ele fala de política, cara, eu, eu aprendi. Ignoro. Não, não é isso. Eu aprendi com ele a entender a história, porque quando ele esteve no Brasil, eu tive o prazer de conhecê-lo, aquele repórter Fantástico, que sempre entrevista, tal o cara que. Eu não lembro o nome dele. que sempre foi entrevista comigo? Perguntou porque a Dilma estava caindo nessa época. E foi perguntar pra ele o que, que ele achava e falou, você que tem uma posição, enfim, você é democrata, tal, o que você acha? Cara, para mim a resposta dele foi uma aula, de falar assim, velho, eu tenho que aprender com esse cara. Ele falou assim, eu não dou opiniões políticas sobre um país que eu não vivo. <laughs> Acabou, velho. Aí eu pensei, quem sou eu para brigar com o cara que ele apoiou o Biden é. eu não moro lá, velho? Eu falei, eu para mim, eu é. acho que os caras erraram, é eu é. acho que eles erraram, é eu não votaria, acho que eles erraram, é mas, mas eu, eu não moro lá, bicho, eu, eu, eu vou brigar, eu, eu, não, eu não vou brigar agora... esse cara porque ele botou no baile. Aprender Entendi. com o Clitisto também menos, né? É. Não, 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 foi com o Bruce, foi com o Bruce. Bruce, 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 perdão. A Dante Harry, Harry, Harry um a gente vai aprender. Fala é, isso é. do Bruce. Harry, Aprende com o Wilson Martins. É. Né? Longe a música do, do Bruce Springs, aprende com o Wilson Martins. <laughs> com Deus, Tanta gente boa. Eu vou entrar nesse. Você está falando também? Só para. Só é mais uma hora de coisa, que eu não sou obrigado a debater igual o Disney. Eu vou debater Bruce aqui. Mas o que eu concordo com o é o seguinte, cara. Eu quero voltar pro Disney depois. Mas que é o seguinte: tem amigos meus da direita que entram lá em casa, o cara vê a biblioteca lá, o cara vê e fala assim: você tem livro do Foucault? Li, cara. É, pois aí é, o cara. É, aí eu vou tirar uma foto, fazer uma live ver. assim: Cara, é melhor você tirar aquele livro lá e botar lá. É. Ninguém pode saber o que você tem. Você ah, tá de louco. Deus, meu irmão. Mas isso tem na gente. Tem tem. Livro, você tem, tem livro? livro do Paulo Coelho? É, entendeu? Cara, não, eu aí também saiu. Eu sacaneando, Você fala, Só para fechar esse assunto, que eu acho que o grande problema é a gente estar perdendo uma oportunidade de produzir conteúdo. Isso fale para Para mim também, eu faço autocrítica. Às vezes, devia estar escrevendo o livro, não. Ficou. Fico trabalhando. Falando comigo. Bobagem, Falando Pulta comigo. Puta desperdício de tempo. Né? Falando... Não, mas é isso. Às vezes a gente fica muito no, no, no ponto crítica, né? E não produz nada. Né? Não, não produz nada. A gente fica só martelando, só batendo, porque aquilo é uma porcaria, aquilo é uma porcaria, é. aquilo é uma porcaria, e a esquerda está enchendo prateleira de livro. É. Enchendo prateleira de livro. Você e vai disco. Em qualquer de disco, de... e cadê de o cinema. nosso? É, mas nós posso nosso? fazer um adendo aqui cadê o agora. Bem pequeno. cara. um adendo quando você fala de livro. Eu trabalho. Lançando um livro pelo Benfeitoria, que é um crowdfunding. Certo? Só para dar um exemplo de como as coisas também são complicadas desse lado. Eu já vi vários projetos do próprio crowdfunding. Então, às vezes está lá, sei lá, projetos de uma agenda, projetos voltados à esquerda. Cara, você vai olhar lá, isso são pessoas comuns. Uhum. Os caras batem a meta, porque a galera vai lá e põe. É, a gente Quando não você essa... faz um livro, por exemplo, que não tem uma pegada para nenhum dos dois lados, está fazendo um livro neutro, cara. Não uhum. tem. No... Cara, o sufoco que é. Eu coloco lá, por exemplo, às vezes, coisa. Eu vejo que o cara lá e fala assim: ah, eu não tenho grana, eu não posso ajudar. Aí eu vejo esse mesmo cara se orgulhar que quando a Zambelli tomou uma multa de trânsito, ele foi lá e pagou. Sério, <laughs> na boa, que respeito eu vou ter com a pessoa? É aí que eu falo: essa zero. cara não tá preocupada com cultura. Zero. Não. Não, tá ligando cultura. cultura zero. Pra cultura eu falo assim, é cara: mesmo. uma pessoa que recebe um salário absurdo, 250 benefícios. Toma, tu uma vai. Multa de tu trust, vai pagar. E eu faço questão de juntar uma vaquinha para pagar a multa. Aí um sujeito que tá querendo fazer uma peça, um filme, um livro, um cacete a quatro, ah, foda-se, não é problema meu. É. Oh, amigão, é por é, causa então, de gente assim que nós é estamos, tá. não vai mudar nenhum. Então, mesmo, ó, irmão. a gente tá, tá. Eu gosto quando o programa faz isso, ele vai dando volta e aí tem que chega chegar no, no Disney assunto. aí, pelo amor de Deus. Que a gente chega no, numa conclusão, carro. porque ah. é o seguinte: a... oh, o Disney era comunista é. <laughs> e satanista, satanista, a gente, satanista, mentira, mentira. <risos> não, mas é que o a gente até esqueci mais ou menos, peraí, deixa eu só fala assim: como não é e aquele diabo lá do Cinderela, não, Cinderela, é. não, Adormecida. É, é. <laughs> é, então. É, como se não pudesse retratar o mal, né? Você é. só pode falar é, tem uma é, fala é o problema ótima dos, dos filmes criticônicos, né? uma é. fala. É. E, tem, só só ou... Eu e tenho... tem uma fala ótima dele nisso aí, porque já chegaram a contestar nessa época sobre isso. E ele falou, ele falou assim, cara, não é minha posição negar para as crianças que existe o bem e o mal. Meu Eu tenho que mostrar que existe o bem e o mal. E aí ele trucou, o Janice falou: em que filme meu o mal venceu? Acabou. Pronto. É duas fábulas, o tem, tem as duas coisas, entendeu? Só que estou mostrando bem. pra você, ó, o bem vai ser. Mesmo que ele tá mentindo, porque ele sabe que na vida real não é assim. É. Ele é um cara muito inteligente pra saber que não é assim, mas ele fala, cara, não interessa, pra que eu só vou mas falar que seguir é, falar você tá com O mente, lado do lado do bem vai, é melhor lado. do que seguir. Exato, é melhor seguir o bem do que o mal. Agora, Por isso é... que ele mudou o pinóquio, que o pinóquio do coloide do livro é ruim pra cacete. Não. Né? É tipo é, um boneco não, assassino, é, velho. É. O Chuck. É, é, é. é, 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 o primeiro Chuck tá ali, cara. A primeira Mas versão Chucky. de Pinocchio foi o Chuck. É o, o oficial, né? É, é engraçado. O, mesmo você a, a, falou a Branca de Neve, ele passa um pano Total. mesmo, porque ela come uma maçã, engasga, os caras envenenados, né? Não no, livro, isso, no, no, livro, no livro, primeiro é um pente envenenado. É, um pente. Daí né? não rola é. com o pente, depois ele é um corpete envenenado. Sim, é. Ela é vai, e vai o último é a maçã e detalhe. Ela tem 14 anos. E eles estão lá no, carregando, o príncipe beija ela e quando eles estão carregando o caixão dela de vidro. Tal, não eles aqui, derrubam. É, um dos anos tropeça e quando tropeça ela bate e sai, e a, sai a, maçã. a maçã. Então assim ela fica. Na verdade, então ela não... só tava Exato, tava Mas já tem gente <laughs> dos conserva que vai dizer que eu já vi em programas que a gente até comentou, que o filme, porra, meu, o cara tá beijando um cadáver, isso é. Ah, ah mas, não. Cara, você não discute, isso. Não você conserva, só de separar o não, não, que conserva? Não, não, não. É, estúpido. É, isso é estúpido. estúpido. Eu, tô não, a é. Um estúpido é. eu tô fazendo a caricatura, Estúpido. Eu tô fazendo a caricatura. Tô fazendo a caricatura. não conserva. Tem um estúpido Não, eu tô que fazendo a caricatura. É. Aquele que grita assim, é. ó, <laughs> Frozen é lésbica, essa é patona, é, tá ligado? Eu tô fazendo essa caricatura, <laughs> que você fala velho. Mas ó, velho. aí é que ó, o que eu lembrei o que eu ia falar. Não dá para negar que a cultura pop a cultura popular, essa cultura do Walt Disney, é esses caras que fazem a cabeça do mundo. Sabe? Claro, isso não, é isso não. E isso é, a esquerda sabe muito mais eu do que, acho que a direita. Eu, eu acho assim, que eles influenciam, que... mas não é o que fazem a cabeça cara Existem do... outras coisas ah, não, também. Óbvio, mas sim, eu digo, em termos da... Acha, da a grande parte da. Eu tô falando justamente desse meio de campo. É eu, não que eu, é quem é o que já Eu digo, por exemplo. Eu falo, por exemplo, do que é de. Não de elite, mas de classe média. Quando você tem comida para pôr na mesa, cara. Essa é a última das suas preocupações, entendeu? Então sim, você pega, sim. tem toda uma classe que tudo bem tem a sua tem a sua necessidade de história, mas não tá suprida. Não, e Não faz cara... parte dentro. De... Eu acho que hoje, cara. Cara, eu trabalhei em empresa de em empresa de telemarketing há pouco tempo. Tinha um monte de molecada, tudo indo para a igreja. Tem, tem a lesbiquinha tem, tem, sim. tem de tudo sim. Não, mas, não, você mas eu uma nem grande falo disso talvez a gente tem. esteja falando de coisas diferentes porque eu mas acho assim mas que influencia todas influência. essas pessoas elas têm acesso hoje o cara com um celularzinho sim, reba sim, mas ele é... tem acesso a qualquer coisa o e de penetra penetra na, na, às vezes. O quanto penetra na tua estrutura e de cada um cada sim. um tem, é mais e, e tem saída valeável, pra todo mundo né? tem, claro tem mas o que você falou os algoritmos por exemplo tem saída na mas os algoritmos se barrar o debate não tem mais aí é que tá esse é o problema o tempo que o cara perde por exemplo Pra, pra reclamar, demorar. vamos supor, o cara vai reclama demorar. da Anitta, aí ele reclama de novo. O algoritmo dele vai jogar sempre esse tipo de assunto pra ele. Isso também pesa, porque o cara que é preguiçoso e ele não vai procurar, ele vê o que... É passivo, o que o YouTube, o Facebook manda. Cara, é uma coisa meio óbvia. Eles mandam aquilo que você comenta. Então, assim, puta, eu vou lá... Por isso que, quando o cara fala assim, meu, como é que a Jovem Pan contrata o fulano que não sabe nem falar, botando um cara burro pra cacete, e aí você, ou você, ou você não tá lá, que tem... Fala, velho, porque os caras vivem de haters, vocês que não entenderam isso. Quanto mais imbecil eles colocam pro cara falar um monte de asneira e um monte de nego xingar ele, cara, Cara, tá é mais ambiente. abrangência, mais visibilidade. Mais alcance. É, os caras foi não assim, entenderam ainda quem cara, viveu que o os hater anos... é o aliado da Jovem Pan. Eu assim, cara, mora aliado vi... Jovem Pan é o hater. Quem viveu... Quem, quem viveu domingo nos anos 90 sabe <laughs> o que, que é isso. Exato. É, é. Eles estão... A, a, a mídia que, que vive disso, né? a grande mídia... Sim. Eu não gosto desse termo, mas... A grande mídia quer a audiência e que se dane. O problema é que a, a mídia alternativa, que seria a internet tá levando a audiência para onde eles querem Exato. E, Exato. e assim não é que tem 30 youtubers e, a, e um dos YouTubes são, são, são mais neutros. Eu nem queria um YouTube de direito, porque eu não quero falar só com o claro direito. Claro que não, mas é legal que é, pessoa falar Eu queria um YouTube geral, livre. Livre, né? livre, isento, então, e cara. E não tem. E, e aí a gente Quer dizer, vai... tem, mas não está na, tá na evidência. Por quê? Porque esse que é neutro, ele não vai ter hater xingando ele, ele e tá nem tá vai fazendo ter no YouTube elogiando. Ah, perdão, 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 é. perdão. É, como empresa, não existe outra empresa com esse empoder YouTube. Não existe. Não existe outro Twitter, não existe outro... Já tentaram fazer? Não existe, quando o cara fala Assim, ah, pô, você foi bloqueado. Porra, tem que o Facebook. O Facebook tem um negócio interessante. Às vezes você pega e fala assim, vai, por exemplo, você olha lá um canal, uma página, o cara tem 1 milhão e 800 mil seguidores. Não é Instagram e é Facebook. Aí você vê as postagens, 10 curtidas. Exato, curtidas. aí você fala Engajamento. assim. É, aí você fala, cara, eu não consigo entender. Aí eu tenho 32 mil e a última postagem que eu coloquei deu 8 mil curtidas. Aí eu fala assim, qual é o sentido uma que uma eu tenho 32 mil há 10 anos? Nunca sobe uma pessoa pra lá. E, eu, cara, aí eu vou olhar na porra da Sassabranjas. Eu, nunca dá nada. Nada. Tanto é que eu fui colocado no benfeitoria, um amigo que trabalha com isso falou. Você colocou o link, falei, coloquei. Falei, pô, mas foi estranho, velho. Eu coloco tudo da mais de mil curtir, coloquei, deu oito curtidas. Falei, porque eles vetam. Quando você põe um link de alguma Exato. coisa, já te veta. É, falei, isso como aí. é que eu divulgo? Não divulga. Falei, puta tá aqui, eu parei. obrigado. Tem que pagar. Tipo, eu devia ter sabido. Devia ter cara, ciência isso antes. Tem né? uma então, coisa que é mais então, canalha. Aqui. Fala. Então, <risos> tipo, <risos> tem, tem uma coisa que é mais canalha que é a mídia aberta, que é o seguinte: a gente é lançado, tem lançado até no YouTube. Tem 20 mil, 100 mil seguidores. Aí você bota o teu canal, não vai para os seus 100 mil. Nem tô falando os novos. Sim. É como se o cara chegasse. Que, ó, eu quero assistir o canal 5 da TV, né? Tá lá, é, eu quero assistir. Globo, ele liga, lá. mas não aparece nada. Porque ele fala, aparece outra coisa, porque o cara não distribui o os maneira assinantes. De maneira que deve ter da, e da aí vem um, aí é um livre, novo mercado por é trás disso. Que aí vem aquele entendeu? cara que tem milhões e ele. Eu vou fazer você ter um milhão de seguidores. Compre o meu curso é. aqui, que no meu curso você vai ter. Porra, e a galera compra, cara. eu ombra, vejo o cara ombra, comprando. Não tá pena, é. né? Tá é. né? Tipo, tá abena, né? porque eu vi e assim: cara, você não sabia que isso é uma enganação. E assim. Não, eu consigo, né? É pior do que o três, seis dígitos em sete dias. É. Né? Cara, eu juro, eu fico pensando, eu falo assim: sabe por que eu não vou vender meu livro nunca, velho? Porque os caras compram um cara que fala que consegue, que em uma semana você vai ter seis dígitos. Cara, só você tomar um é som tiver, vocês disposem de ponto. <laughs> Qual que é o nome um Seis discos negativo cara. no meu é, cara. Não, o é, outro de ponto de Vem de seis bolinha. pontos na camisa. Frente, frente do... <laughs> e a galera compra. <laughs> então você fala assim: pô, é muito difícil você conseguir sair né, de, desse sistema. Então, assim, pô, você vai colocar um negócio lá, aí vem aquilo assim, não, mas e o título? Seu título tem que ser, por exemplo, você sabia que o Walt Disney não era satanista? Tem que ser assim. Eu falei, pô, mas. É, tem então, sentido, é, né, velho? É. Pô, em respeito ao é. lado do demais cidadão... A parte, é... né? eu, eu me recuso, Zé. Eu falei assim: eu prefiro ter 10 caras ali seguindo. Assim, né? Eu não vou por, por isso é. aí. Jamais. Entendeu? Então, nesse tipo... ponto, a rede social ela propaga e, e ela reforça ela reforça a estupidez, né? E a histeria e a histeria. mais do que os programas que a gente comenta, que você comentou agora sim eu jamais imaginaria que um dia eu ia considerar o Gugu e o Faustão falar cara Shakespeare e <laughs> hoje eu falo abertamente eu falo velho que saudades daquele né porque assim não é. a banheira do Gugu é mais surreal eu tenho pesadelo não, eu tô brincando mas é mais surreal aí ele falou cara, só tinha aquilo pra ver se hoje pelo menos sim, sim é, não hoje se você quiser você só vê coisa filé só filé se você tiver filé, a questão é mesmo no YouTube mesmo não, e você se você você sabe, cara você é um cara que gosta de cinema tem filme que você não acha em lugar nenhum eu também gosto não fala que eles vão cancelar não, tudo bem vocês entenderam você acaba tendo que recorrer é, a, métodos a métodos não é. ortodoxos. É, não, ortodox. não, mas a gente não recorre quando tem, né? Sim, quando você sim, consegue sim, comprar, sim. inclusive, tem coisas que e você é, não cada consegue que nem comprar. Do lado, eu assino, assino todos, todos os por isso. Todos os streamings por isso. Tem coisas que eu quero ver não tem Só tem uma plataforma lá. Não, mas o pior é quando não tem nem nenhuma. O que eu quero dizer é o seguinte, a gente se você quiser, você tem uma vida inteira pra ler, ouvir, é só com sim, coisa boa. Sim. O problema que a gente fala de cultura pop não são as pessoas interessadas. É, é o que engole é, aquilo, e de repente aquilo foi, vira. E não é e não é histeria também, nesse caso, falar que, ah, não, mas vai transformar a cultura e vão refundar. Porque, cara, a gente viu isso Sim, em a números gente tá vendo nos Estados Unidos, por exemplo. A gente está vendo a é, é um Eu, e, eu acompanho é, os é números de mesmo. pessoas que, que pensam de tal. E culturalmente, nos Estados Unidos, de 10 anos, os caras fizeram uma. É, engenharia social que você fala, não é possível que isso é possível. Exatamente. <laughs> então, assim, não dá para falar. Ah, o que né? acontece é que o mundo sempre esteve à, à beira da barbárie. Sim. Sempre sim, esteve à sim. porta da barbárie. Mas hoje você tem O que, que pegar acontece é que é, é o seguinte: vai, vai ter que, tem que ter um exército é, comprometido. Na verdade. Na verdade, né? e não e na segura, política. E, é. e não no negócio, entendeu? Aí o cara quer vender o curso, é isso que eu tô falando, entendeu? O, o cara ganha um número de seguidores fazendo um bom trabalho, e de repente ele abandona isso e quer vender curso. Porque eu, é mais interessante para ele. Okay? Cara, eu não, não sou e não contra. tem nem problema vender curso. Não tem problema né? nenhum. Desde, tem se problema você vende um curso bom, por exemplo, A nossa que amiga Bruna, tem um curso de valor. Os curso de conteúdo todos os Não, são excelentes. pelo amor de Deus, não estou fazendo. Falar. Não, tô não, não sim. Não. Só para abrir esse curso. É que às vezes o cara abandona esse trabalho de trincheira, porque, pô, começou a ganhar dinheiro, cara. Agora eu não vou também. E botar minha cara pra é, falar tá de coisas colégicas. Né? Quase... Eu acho que o, o que acontece muito, que é bem humano, isso é, é o medo de perder o que você já ganhou. De perder sabe? o que você ganhou, é. É, é tipo assim, de, ah, agora de, eu não vou bom, mais falar. Eu o fica que eu refém eu penso. do teu público. Porque assim, ah, eu falei até agora sim, então se é. eu começar a tentar. E eu não tô mais concordando com aquilo. Mas se eu começar a mudar, ferrou. Eu perco lá os meus 100 mil, vou, volto os meus 13 mil. Uhum. Então é isso que eu acho que é, é, é o grande Infelizmente, problema. E a galera tá muito, muito hoje, preocupada. acontece muito preocupada. Piora até. Eu, eu, é bom que a gente vai conversando, você vai. É, é, melhorando a, a, sua melhorando análise. a análise. Não é nem os caras que, são, os caras que estão preocupados em, em gritar. É o cara que está preocupado com like, em aparecer. Está cheio desses. A indignação do cara é o quê? Eu preciso aparecer. Eu vejo, porra, quando tá eu abro o Twitter, não, não, um quem é conservador aí me segue, que eu sigo de volta. Eu não, olho para isso, hoje, eu, hoje tenho, eu, vi o... eu tenho vontade de dar um refluxo. O <laughs> que, que é isso? Hoje gente, mesmo que... eu vi um Twitter. Um tweet? Um tweet, um tweet. Por favor. Eu vi de... um tweet é, é, de um cara que eu nunca vi, porque parece, não sei. é, é, é. é ou alguém, alguém é. comentou Algoritmo, e tal. É, é, é. Bom, tinha um, não sei quantos views, assim, milhões. O título era Barroso vai cair. Você, Porra, tá você ainda cai nessa, né? É, dar uma assim, de falar, não, essa resposta nesta, é essa. Barroso não caiu, <laughs> mas caiu, mas você caiu. Eu nem abri, eu nem abri, nem jogava. Talvez você vai gostar. do quê? Porque deve ter um monte de gente curtindo que a gente curte. É, claro. É, com É, não só isso, né? Você pega o cara que Barroso Você pega o cara que invadiu lá a Assembleia que tava tendo com o Lula, o cara invadiu lá e tal. Meu. Tem várias coisas do cara também. Vota em mim, ele é candidato a deputado e tá lá, me sigam. É, eu falo, é, cara, a partir do momento que a pessoa é. vota em alguém, que o cara invade, já começa errado daí. Fala, já tá tá dado, errado, o que você é. tá fazendo ali, velho? Sim, então, assim, aí, eu, aí eu sou obrigado a falar, desse lado, eu tô, dessa vez, eu tô a favor do Lula. Falo, cara, o que você tá indo lá pra encher o saco do cara? Claro. Tipo assim, é. qual, né, qual o sentido assim disso? Assim é, se não, o S.A. Se fosse, Lula é legal, legal. não, vai lá e tome uma atitude de, de gente, de sei gente. lá, cumprimenta o cara. Exato. Né? <laughs> mas não, vai lá só xingar, cara. Ou claro, de repente faz, mas não depois daquela, siga-me, certo? fez tive é, é, é. lá agora aí é que tá sou, é, qual é a motivação eu do cara sou um se não de se não causa é, própria se é promover, causa é, própria, é promover. Mas, mas a maioria país, é seu problema, que a gente tá vendo é a maioria problema. a gente sabe disso a maioria vasta é causa própria é evidentemente causa então é causa você própria. percebe que assim o cara vai aonde a coisa acontecendo. Tá, por exemplo dois casos né em uma semana que envolviam um aborto então você vai ter diversos novos canais siga-me que eu sou legal uhum. criticando e... E os outros e apoiando. Falando, apoiando. Os caras vão na onda, velho. Vai naquela onda. Eu nem falo, ah, não, você seguir aquele cara que ele tem uma aqui, hora é, porra, ele que... falou um negócio ali que foi super Ou então os que ainda têm a cara de pau comigo, aconteceu muito já isso, muito, e, e eu tenho amigos, por exemplo, o Fernando Weisman, que é um grande amigo meu, que também... Eu também. Te... Fernando, é fala, gente bom, também. O Fernando é demais. ele também. Já copiaram demais ele também, assim, na cara de pau, de nego catar a porra do texto. Manda um abraço pro Fernando, Fernando. Copiar... Um abraço. De cara de pau assim, tipo e, e o cara ficar com um monte de seguidores, cara meu, o cara não sei o E o texto não é ah, do cara, não me é seu. É, pegaram um texto é. teu, não botaram Vários, um velho. marca d'água agora? É, um tweet teu? Um tweet, um tweet é. com um um o Cara, porra, cara. Então, mas as pessoas cara. Cara. Até de gente que a gente Sim, gosta. Até de gente que a gente gosta. O Gil, outro dia, a gente tava na época do senso pegava, botava o nome dele lá, não dava fonte. É, ele põe uma ancorinha. É, botava uma ancorazinha. Pô, cara, fazendo trabalho, né? Não, mas é aquela história, o cara aqui crescer ele quer ter os likes ele quer ter os seguidores mas assim eu tive um problema recentemente posso até falar porque, o cara, porque o cara não tirou tem ideia o, o e... jornal online é assim, o jornal online usou texto meu assim até foi o fernando que que, que que me ajudou nisso Pô, cara tudo bem você usou um texto ah mas eu deu crédito mas eu posso ter o direito de não querer que você use Por pois é, é, pergunta porque antes, é um texto né? pessoal é. e detalhe às vezes o cara usa assim eu escrevo um texto de oito parágrafos o cara coloca quatro porque ele achou que a edição dele é melhor. Tá errado, velho. É o texto isso, não é seu, o texto é tem autor. É um texto autoral. Não é um texto tipo, Barroso vai cair contando uma uh -huh. história lá. Entendeu? É um texto autoral, um texto opinativo. Então você fala assim: ou você põe, assina o nome do cara, beleza, mas põe integral, Tipo, ó, o texto é íntegro. E mesmo tá assim, aqui. dá uma perguntada. Hoje em dia, baixo muito. Com o DM dá meu, pra fazer. Pô, pode, você nem pode, ligar. pode publicar. Tá? Já fizeram Aliás, isso comigo, ou por Compartilha. Já pegaram um filme meu, já pegaram o texto meu e falaram: Ó, oh, pô, posso publicar? Cara, na boca, okay, é. dependendo claro. do meu. O é, compartilhar é mesmo, ele é tá público. É o... Carai, você é. tem direito de compartilhar Dá uma ligada. Agora, um compartilhar. Dá ligado ligada. Pergunta pro menino ali. ele não sabe o que é isso aqui. Dá uma ligada. Ou então, pô, dá uma ligada. Você queria voltar pra lá? Ligado. Tá ligado. Tá ligado. Ô, Luiz. Você é. queria voltar para o Disney. Senão a gente não sai desse sa... embrulho nunca mais. Desse imbroso, não, eu nunca mais. queria voltar para o, Embroso, o Disney também. É. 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 Califórnia, satanista, comunista. Desculpa Primeiro. a nossa plateia, por é. Vamos falar aqui rapidinho. Mas mesmo assim, comunista, quando sai, não ganha <laughs> o bicho. Ah, não, cara, vai, vai ter trampo aí de tal. Vai costurando. Não, não é editar, não. Só edita o que não pode mesmo. Não, é. Quantidade de isso depois falar isso aqui? Tira essa parte. voltando ao comunista satanista. É. É. falar a hora. ia falar. Era satanista. Não, não é isso. O. Primeiro faz o teu jabá aí, como é que faz para te ajudar? Então, né? o, livro, a gente, é, o livro tá no Benfeitoria. Benfeitoria é, um, é uma plataforma de crowdfunding, Sim. né? Então, é só, é, acho que depois você põe pôr né? GC, mas é barra Walt Disney. É o projeto. Já está com 55%, graças a Deus, mas. Faltam só 25 dias, então se falta muito pouco para a gente conseguir o resto. É, talvez a gente. Eu nem Faz sei um se vai estar no ar. Ah, é, talvez nem né? vai mas fazer Mas um tudo bem. Fala Escuta da isso. sua Não, não, mas fala da não, sua então página. Vou... Depois você corta. Então falando do não, livro. Não, deixa tudo isso. Tá Inclusive, bem. a gente falou. Eu, eu digo não digo fazer um não. corte para colocar de novo. É, porque se não tiver, é legal falar, então, para achar claro. o livro, entendeu? Uh -huh, que não tem. Para o cara saber, por exemplo, que quem se interessou, achar legal para encontrar o livro, está na www.editorazelig.com.br. Zelig é Z e l -I g em homenagem a Woody Allen. Sim. Grande, grande ídolo. Já ganhou todo mundo. Esse é o meu ídolo máximo, e até parênteses aqui, o Carlão já sabe da história. Eu tive o prazer e o desprazer de conhecê-lo. <laughs> <laughs> Velho, mas é triste, é uma história, é rápida, mas é uma história triste para um fã. Mas tudo bem, eu continuo gostando dele pra caralho. Mas assim, ele foi fazer show em Nova York, eu falei, pô, vou assistir Woody Allen, cara. Vou assistir, tocando. Né? tocando. Opa. Fui assistir, velho, e assim, dei muita, muita sorte. O palco tá aqui, o meu lugar era exatamente aqui. Então, assim, eu era o primeiro do coisa. Assisti o show inteiro, o show maravilhoso. Eu falei, puta, vou ficar menino quietinho. menino é bom no negócio? É bom. O show é do caralho. Bom pra caralho. A banda é maravilhosa. Para quem gosta de Dixieland, maravilhoso. Aí, beleza, eu tô lá quietinho. Acabou. Ele sai antes da galera. A galera toca mais duas músicas e ele sai antes. Ele foi lá, tal, né? rumou lá o clarinete. O clarinete. Quando ele tá saindo, eu fui, com o Sexo e cinema na mão e falei, pô, Udi, tudo bem, eu sou teu fã, sou do Brasil e tal, eu só queria te presentear. Esse livro eu dediquei a você, é um livro dedicado a você e tal. Dele. Cara, ele é muito louco. Ele assim, não, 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 não. É, fala o seguinte, me segue, por favor, me segue. Aí eu, beleza. Ainda atrás dele, tal, tá legal, pá, ele entrou numa salinha e fechou a porta. Aí eu, o Diário mandou seguir, o cara não, não mandou nada, não. eu falei, não, não, ele falou pra seguir, não, não falou nada. Ele não vai atender. Juro, velho, aí eu falei, que ótimo. Pô, aí o cara não atendeu, e assim, tá, e nem pegou pariu. o livro. Passou dois anos, eu fui de novo, mas não no show, porque eu não tinha verba pra ir no show. Fui encontrar, falei, vou lá que eu já tô ligado. A hora que ele entra, sai, vou lá falar com ele. Mano, o mesmo esquema. Quando eu cheguei, o cara falou assim... Ele passando por mim, assim, eu fui falar o cara, Não, não, não. Quando acabar o show, aí ele fala com você, com todo mundo. Mentira, cara! Eu fui lá, não fala com ninguém. <laughs> Só que aí, assim, você sai... Fiquei mal, lógico, pô, fã e tal. Mas Sei. assim, você entende, velho. O cara é um velhinho, o é, cara tem é. cara 85 anos. Todo tá, assim, neurótico. Todo né? neurótico. E tinha um cara lá no show... Livro do brasileiro. É, não tá nem aí. E tinha um cara no show <laughs> que o cara vendeu a casa que o Woody mora. Ele morava num, num apartamento e foi pra uma casa. E o cara, coincidentemente, tava lá e o cara vendeu. Aí o cara já falou, pô, tudo bem, eu sou do Brasil também e tal. Eu falei, cara, eu trabalho aqui há anos e eu que vendi a casa. Por isso que eu tô no show, sou convidado dele e tal. Mas eu vou te falar uma coisa pra você não ficar triste, cara. Ele falou assim: ó, é. já é o terceiro show que eu venho, ele nunca falou com ninguém assim. Eu vendi a casa, a gente negociou essa casa uns quatro meses. Eu nunca vi o Diallin, cara. Eu tratei <laughs> sempre com a mulher dele, não viu o cara. Tipo assim, não fala com ninguém. Ele falou assim: é o jeito dele. Aí você entende, depois você vai ler. Ó, aliás, a autobiografia dele é excelente, é, as que são é, é excelente. Falar, é, e você é, vê, é, é. cara. O cara, meu, ele tem cisma com germe, com coisa. Porra, veio um cara do Brasil, o cara falando, mano... É, o Brasil já é, vai pegar febre é, amarela, cara, entendeu? vai mas pegar tudo, né? <laughs> Exato, mas eu entendi e falei, cara, eu continuo muito fã, não mudei o nome da editora, cheguei aqui, bravo, vamos... Mano, continuei fã e falei, cara, tá de boa, entendeu? Uma pena, né? Que poderia ter sido gentil de pegar e depois jogar no lixo, né? Tal, e <laughs> pelo menos pegou e é viu que é a né? história, você conheceu. São pessoas, como você claro. falou no começo. Às vezes é um cara que nem o cara claro, do Aerosmith, é... às vezes é o... E um caso desse, eu consigo de separar, sabe assim, de falar. Velho, ele não é obrigado... Por mais que eu queira, ele não é obrigado a falar comigo. Oh. Ele não é obrigado Imagina a... aceitar então, milhões assim, de pessoas que então, assim. É só, e e é. o cara fez por petulância. É um cara que é, claro. é uma doença. Né? É, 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 o é, é um é, é cara é, é. é um é. senhorzinho. Assim, eu juro pra você, cara, ele é muito velhinho. Uhum. Assim, de é, perto. Ele tá com 80 e, e o pior tantos, é que ele né? tem uma energia tão... Pra ninguém chegar perto mesmo, cara. A coitada da minha namorada tava na mesa eu falei, pelo amor de Deus, a hora que eu for pra lá, você tirar foto eu tenho essas fotos, velho, se quiser eu mando pra você pôr no programa, velho. Não dá são as fotos mais horríveis do mundo, que saiu é tudo disforme, tá ligado? O cara tudo... <laughs> meu, Ela até falou, ela falou, eu não sei, cara, esse cara tem alguma coisa. Ela falou que eu tirei várias só... fotos, nenhuma saiu. Nenhuma, ah, saiu foto. Né? <risos> só, <risos> pra... <risos> só dá pra ver de pacina. Um né? Dá pra sacar é, um, que é o Woody Allen. Além ela... do Walt Disney. <laughs> vai ser a chamada do programa. É. Isso, Woody <laughs> é, Allen. Você voltou pro Walt Disney? Eu, não. eu voltei, mas ele não. não Desculpa, perdão, Estou querendo fazer o perdão, era, perdão. Não, perdão. não, brincadeira. O satanista comunista, não. Mas era macartista, não? Ele não era macartista, ele teve um problema sério que foi o seguinte: exatamente no. no ele na ele época, era meio camueta, é. né? Não, ele não foi tanto que não foi. <laughs> ah, tá, tá. ah, não, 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 faz, não mas assim, tem essa lenda. É. Existe isso aí. Só que assim, quando aconteceu a história, por exemplo, do, do macartismo e tal. Foi ao mesmo momento que o Disney sofreu a primeira greve na, na, nos estúdios. Hum. E o cara que causou a greve, tipo o Art Rabbit, que era, o, que era o, o cara que movimentou essa greve, foi a primeira dos estúdios. Hum. Cara, isso abalou o cara e, tipo, destruiu, né, meu? Porque o cara hum. ficou, porra. Hum. O cara tava no, saindo de uma guerra, saindo de um monte de. A empresa quase quebrando, o cara não faz uma greve. Aí, quando rolou o papo dele de, de ter que ir lá, né, de fazer, a, enfim, as denúncias, de, né, é, que você que ir lá. Sim. Cara, em nenhum momento ele falou que alguém era, que não sei o quê. A única coisa que ele falou do próprio cara, desse cidadão, era que simplesmente o cara tinha, sim, uma certa simpatia pelo como ele foi o causador da greve. Uhum. Foda-se, entendeu? Era uma guerra. Você não tá contra mim, irmão. Eu também tô contra você. Claro. Falou. E depois, por ironia, ele foi obrigado a recontratar esse cara. Porque teve isso também, né? Ele foi obrigado, a, pela justiça, ele foi obrigado a recontratar ah, é. o cara. Ah, por ele recontratou, mas ele nunca mais falou... Nunca mais dirigiu a palavra esse cara, mas ele teve que manter o cara no estúdio. Hum. Então assim, mas você sempre fica com o pé atrás, porque era um é, cara que... Coisa que, porra. de sindicar. É, isso que eu te falo. Então assim, as pessoas... Por isso que muita gente fala as coisas sem ter uma certa... Enfim, curiosidade, como você falou aqui, de analisar e falar, tá, mas por que aconteceu? É igual quando o cara fala, ah, ele fazia filmes pro Exército da Segunda Guerra Mundial. Claro, porque os estudos dele foram invadidos pelo Exército e ele era obrigado a fazer, não é que ele, tanto não, que, não que foi ele trabalhou de guerra. Né? Então, assim, dizer... são coisas que as pessoas viajam. O cara acha que ele... Vamos fazer agora um filme sobre a guerra, legal? Você fala... Cara, ele nunca teve essa ideia na cabeça, apesar de gostar, né? Uhum. Apesar de ter participado da Primeira sim, Guerra. Sim, sim, sim. Mas, cara. não É, tem gostar, sentido. eu acho que não é bem a palavra, não, né? Cara, gostar do patriotismo, entendeu? De tés, falar, exatamente. poxa, tipo, na primeira oh, guerra. pô, que legal a guerra. É. Vamos lá, bora! Ele era garoto. <laughs> o o hum, hum, talvez, né? O talvez. Camisa. Ele era garoto. Pô, todos <laughs> os amigos dele estavam indo pra guerra. E sim, o irmão dele, sim. Roy, que era o cara que ele mais amava no mundo, estava na guerra. Uhum. Então, assim, ele queria ir, só que ele não podia. Ele tinha 16 anos, era 17. E os pais tinham que autorizar. Só que ele ia pela Cruz Vermelha, ele ia pilotar a ambulância. Oh, é cara, sim. quando ele conseguiu a autorização dos pais, que na verdade foi a mãe dele que autorizou, porque o Elias, o pai, não queria autorizar, ele tinha um outro problema, que ele tinha 16, só podia 17. Ele falsificou a porra. Das... De 1901, ele meteu um zero ali. Cara, então, olha lá, chamado. Que ó, o tipo? Disney era estelionatário. Então, tipo é, assim. É, entendi. Aí, mais um corte. É, o Cardin Corp. O que animal, um Disney então, estelionatário. Aí cara, ele colocou isso aí. Então, assim, <laughs> tipo, aí ele foi pra lá. Só quando ele chegou, cara, a guerra tinha acabado. Então, assim, Sim, cara. Que cara azar, é. Aí o cara trabalhou de piloto de azar? ambulância. É. Não, mas é, é, não. Tinha acabado, trabalhou de piloto de ambulância, vivenciou ali. Não, mas essa coisa da guerra. Tem um documentário. É... Five Comeback? Não, um documentário que, que tem as cenas do, do cara do Senhor dos Anéis. Peter Jackson. Peter Jackson. Documentário sobre a Primeira Guerra. Ah, é. puta. É, eles eram os Pensado. heróis, não, tipo... Ah, você comentou. <laughs> cara, é sensacional <laughs> esse documentário. Você não encontra em lugar nenhum. Claro. Talvez é, você tenha aqui. Tem naquele lugar. Não sei se hoje então, tem. Não sei se tem. Então, e outra coisa. É, a Bahia. Bahia Aí ele, ele. É... As crianças de 16, 17 anos, eles, eles falsificavam, mesmo. não era, era Sim, comum aí, isso. Primeira guerra, poderiam poderiam ir, isso, né? cara, queriam, eles queriam Os caras iam falando até porque assim, não, pô, Os caras ainda não tinham. ideia Eles achavam que era uma coisa assim: ah, uma guerra ali. Sabiam que ia ser vamos todo mundo, tá meio chato aqui. Esse clube não tem mais menina legal. Mas era isso mesmo, homem lá E tinha também um lance muito forte, né, cara? Esse lance do patriotismo ali era muito forte. Então, se tinha mesmo. O cara achava que ele tava. Tipo, eu estou indo defender. O meu Sim, país, a é, minha família. E estava mesmo. Itália. Itália mesmo Itália. Itália. Então assim, os, os caras, caras iam a liberdade, Eu é? tô pensando o assim, seguinte que o Aldine foi o fundador do rato de Schironiger, né? Porque <laughs> é o cara que é macartista é. e comunista. Não, é a mesma coisa, né? Você fala, é. Pô, é igual quando o cara fala de. <laughs> Só o Brasil, cara. É, é igual quando o cara fala. Eu já vi gente falando, né? Por exemplo, de esquerda tá não sei o quê, anticonservador. Você fala assim, cara, Rótulo, né? não tá há um cara em Hollywood. Tão conservador quanto eu te fala assim, meu, o cara foi casado com a mesma mulher até o fim da vida dele. Sim. Ele nunca se envolveu em nenhum escândalo, nenhum caso extraconjugal, nada. O cara não largava as filhas um segundo ah, não, sequer, é elas iam com ele pro estúdio. É. Elas... Então você fala assim. Tá onde os caras é um tiram essas coisas? Tiozinho legal. Tiozinho pra caramba, legal, não, é, por isso que tipo ele era, né? Porra, quando surgiu o o, o, que o... que ele fez? Ele né? era o, quando surgiu o programa da TV pra ganhar Sim. grana pra montar a Disneyland, ele era exatamente o tio Walt Disney. Então, assim, Sim. era o cara que todo mundo queria. Era, então, se assim, papai é assim, o Disney. É, papai mas, lá, é o o o Disney, é, mas lá era o uncle é, Disney. A gente a, chamava de a Tia Augusta. A Tia Augusta, eu lembro. Tia Augusta leva você pra Disney. A propósito, ele era uma figura realmente singular. Ele. Aquela história dele com a autora de Mary Poppins, Mary Poppins, que eu não lembro o nome da autora. Mary T. Weller. É um nome é meio estranho. estranho. Eu sei que é. Que é. é real, tá? Que ele, é real, é. É, é. Ele é. Ele ficou 20 anos... Assediando a mulher para pegar a história. Assediador! E... O Disney é, é assediador. 20 anos 20 assediador. em detalhe: assediadorista, marcatista. O, o marca, <laughs> Disney é passa 20 anos e assediando mulher o filme do o filme. Do o, filme chama o Disney de assediador e clima esquenta. <laughs> Entenda. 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 É isso aí. Entrevistado e dava um copo na garantia. Então, ele, o cara ficou 20 anos <laughs> tentando convencer a mulher a fazer uma, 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 uma animação. Primeiro ele queria fazer só animação. E aí, a, a autora, uma inglesinha casca chata, de ferida, pô. chata, falou assim: não é, imagina, né? meu livro um desenho, isso não vai acontecer. Aí falou: não, tá bom, então a gente faz um filme, mas dá pra encaixar um desenho no meio? Tanto que ele mistura é, isso é, é espetacular é. Uhum. ele mistura. É, desenho com, com filme na, é, na verdade e, nem e isso ela fica sei, puta Pô. meu os caras ficam brigando por 20 anos 20 anos é foda né? o cara a, é muito de, na verdade é assim né assim a história mesmo por exemplo aquele filme do Tom Hanks para quem não assistiu né Sim. que é ele a Emma Thompson faz isso, o papel dela isso, e tal. isso. isso parte dali é, é verdade aconteceu mesmo Sim, mas tem é muita cinema. coisa ali cinema, é, é cinema. cinema tem por exemplo aquela cena que todo mundo comenta que é quando ele recebe ela na Disney e ela é. vai tipo conhecer uhum. a Disney com ele aquilo é uma lenda absurda nunca ocorreu ah, é? né? pô, Que pena, nunca, a ele nunca levou a... ele então... nem tava sabe época ele tava não viajando então, assim isso, ele nunca foi ali. com ela para Disney mas assim aquela essa cena é mais a, mas a do cinema. Cinema. É. é a magia do cinema é a cena é é excelente. e é a ficção é mais verdadeira às vezes que a é muito melhor se não teve essa cena lá o lance dela entrando no no quarto do hotel lá, Sim. Em, em Los e tem os Mickey, tem as coisas é. lá pra ela? Aí tem, tem um é, balão a verdade do é assim, Mickey. Não... Puta, ela joga tudo pela janela, fica O engraçado é que essa mulher aconteceu. assim, ela, cara, ela era muito casca de ferida, mas assim, muito, muito, muito chata. Só que assim, no final, ela reconheceu duramente, mas até que eles acabaram ficando amigos no final. Sim. E ela reconheceu o quê? Graças ao Walt Disney, ela ganhou a maior fortuna da vida dela, que ela nunca ia ganhar. Isso é fato <laughs> E ela tava, nunca ia ganhar. Ela tava E falindo. o livro, cara, tornou-se um sucesso graças a ele. Claro. O livro nunca venderia o que vendeu. Só que assim, o, os irmãos Sherman, que são os maiores compositores da Disney, né, Os dois são. Até pra quem tem o canal tetaco. da Disney, tem o Doc deles que é do cacete. Assim. Porra, aí os caras fizeram eles fizeram a, a trilha. Sim, sim. sim, E são as músicas excelentes. É. Porra, as pra as mim, é a melhor lindas. trilha da Disney até hoje. Cara, eles contam no livro o que eles sofriam com essa mulher, porque assim, tudo ela chiava, é. tudo ela brigava, tudo ela odiava, e nada ficava bom, até o momento que o Walt Disney decidiu não mostrar as coisas. vai cara, não mostra mais para ela. Mostra pronto. Faz é. e boa. E ironicamente... Cliente, também, né? <risos> <risos> cliente. E curiosamente, a música favorita do Walt Disney, aqui é um spoiler do livro, a música favorita do Walt Disney é desse filme, é aquela Feed the Birds. Essa Sim. era a música favorita dele e é ele. Bonito. Todas as é tardes. Lindo. Quando ele tava no coisa, essa, essa música é foda, velho. Quando eu fazia, eu não vou mentir que eu cheguei a me emocionar com a história, que é muito foda. Ele esperava o, o Richard Sherman, cara, chamava ele pra sala, tomava um isquinho corte. Disney bebia o whisky. Aí, é. tipo, eles tomando o isquinho e ele falava, né? Al -al e aí o cara já sabia que era essa, velho. Aí, puta, tocava e falou que, meu todas as vezes que ele tocou essa música em todas o Walt Disney chorou ele falou é, que, a, que, cara, que era a música que ele achava mais assim a melhor uhum. música da Disney era uma foi espécie essa. de Sam com Humphrey Bogart é, é, só que nesse caso existiu é, é. existiu Play Sherman Play Sherman it. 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 nesse caso existiu foi Existiu o... Play Sherman como é o nome do filme que, que conta essa história dele com a, com a Puta autora Puta cara é branco agora Calma. É... puta Deus, vocês é, vejam, eu, é, é uma dica. É, isso é, se, se, é. é, se colocar lá, atrás é, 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 de Mary Poppins. Pop, eu acho que é, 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 é por trás dos bastidores de Mary Poppins. É, isso aí. É. É, é isso aí. Atrás, atrás de Mary Poppins. O dia bacana desse banker, a nossa, nossa, a nossa Giovania Angelini, Andrew Stone. Giovania também. Isso foi quando ele foi Graças ao Walt Disney, porque não era para ser ela. ela não era conhecida, ela não era famosa. Levou um Oscar. Levou um Oscar e ele que bateu, falou, tem que ser para ser. Essa você não sabe. Do Quem que? era pra ser? Quem? Ah, ao invés da Julie Andrews, você que me contou. Não, não, não. Ao contrário. Ao contrário. A Julie Andrews... Viu? Ela era o contrário. Nesse não, mesmo... era ninguém. Não, <laughs> era. Não, não era pra ninguém. Não, nesse mesmo ano, a Julie Andrews... <laughs> Ficou grata. É, era, é, eram pra chamá-la pra fazer My Fair Lady, porque ela fazia no teatro... No teatro, foi onde o Disney viu ela. o Rex Harrison, Sim, isso. foi onde ele viu ela. E aí uh, falaram, não, mas a Julie Andrews não é muito conhecida, então vamos botar a Audrey Hepburn, Aldrin. que nem cantava, que ela nem é cantava. dublada no, no Sim. filme e ah, é no fim é. eles, no mesmo ano os dois concorreram ao Oscar e quem ganhou que foi, foi, ela. A... foi ela só que o Walt Disney para quem viu The foi Alfred, a, que você viu o Walt Disney foi muito Coppola porque ele brigou até o fim, que era ela. ele queria Não adianta. Por mais que falasse não, é ela. Só que a diferença é que o Coppola não mandava no filme e o Walt Disney mandava. Eu não quero saber. É ela e ela <laughs> acabou. Qual é o nome da empresa? Só pra eu saber. Ah, tá bom. Obrigado. É. Só é. pra eu saber quem é. manda aqui. É. É. Qual é, é o nome da empresa? Só pra eu saber. Walt Disney. Calma. <laughs> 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 bom, então vamos finalizar. Vamos, o papo vamos encerrar. Tá bom, é. O banco tá tá esquentou. Bom, tá bom. Foi. foi... Perfe Clima oh, skate. Gostei, gostei. Hoje foi. Hoje foi. Não falamos nem Clima do Iluminado, esquenta, porra. <laughs> é, hoje... não falamos do Iluminado. Não falamos do Iluminado. Vamos fechar com o fechar isso. Não, não. do Twitter. Não, não é do Twitter. <laughs> <laughs> então levanta o, é, a bola. É, é, o Iluminado é, eu falo o iluminado. É. iluminado. Não, então. Você tem no YouTube um programa. Ainda está lá, né? Eu vi lá. Que você faz viagens para vários lugares icônicos nos Estados Unidos. É, você foi para casa do Walt Disney, você foi pro Elvis Presley, né? Também Sim, Algum... É na casa e depois casa... em Grace, né? Tu pelo depois. E... Foi fazer a maratona lá do do, do Rambo, não foi? Fui. Philadelphia. É, e e um dos programas que que eu achei muito legal foi aquele hotel onde foi filmado o Iluminado. Não é onde foi filmado. Esse hotel no Colorado é, não é onde foi filmado, foi ah, o não. O, não foi o hotel que Inspirou. foi feito filme, o filme, o foi feito o livro. O Stephen King ah. é o verdadeiro hotel, o verdadeiro Overlock que foi Pô, lá, mas é bem parecido, é, não, cara. Não, mas é o verdadeiro, porque foi lá que foi feita toda a história, entendeu? Tem até o quarto 217 lá que é diferente do filme, mas Sim. o quarto mais assustador, que até hoje é, é considerado o quarto assombrado e tal, foi onde o Stephen estava hospedado nesse nesse quarto quando ele teve o sonho. E deu a ideia dele escrever o livro e foi ali que ele começou a escrever o Iluminado. Então, assim, então o filme mesmo. Ah, entendi. Ah, Nem então, é, que eu estranhei, porque quando você um vai satanista. lá pro jardinzinho. Não, então, mas tanto frente. que existe a série. Existe o filme do Kubrick e existe a minissérie. Na minissérie é gravado lá. Ah, porque a minissérie, tá. o roteiro não, não, porque... é do, do, do Stephen King. Entendi. O roteiro é todo dele. Ah, e aí, essa legal. minissérie foi feita inteira nesse hotel, inteira no hotel, entendeu? Que até é, é, é engraçado, né? Porque o, o, chama Stanley Hotel. E não tem nada a ver com o Stanley Kubrick. Kubrick. Nada sim, a ver. Sim, mas sim. é engraçado. Mas você fala, é. pô, o hotel chama Stanley é do coisa. Eu então, achei que tinha mudado não, também, tem, você é, explica. Lá. É, o hotel Stanley é, é, o hotel né, que foi feito tal, do, do, do Stanley. Aí eles gravavam com o Kubrick, que foi gravado num outro hotel, porque eles tinham muitas diferenças. Isso é explícito, todo mundo de cinema sabe, que o Stephen King odiou o filme, nunca gostou do filme. E eles brigavam muito, muito os dois. E aí o Steven quis fazer depois a versão dele do livro tal, que verdade seja dita. Perde feio, é óbvio. Ele tá vendo ele... É, ele, ele foi quase que. O, o Stephen King, se a gente colocar no assunto anterior e ligar os outros, foi a Mary ele Pop foi a autora ah, do Mary é, Poppins e o Kubrick sei, foi o Disney, velho. Sei, o sei. Kubrick fez o livro. Só que a, a Mary assim. Poppins quis fazer o filme Cê, dela. Você dormiu no hotel. No quê? Você dormiu no hotel? Lá, lá. Dormiu num hotel? Dá para dormir no lá. No hotel, é, dá, mas é o seguinte: hum. como não, é que foi a sensação de dormir não. lá? Ah, você faz um passeio lá, é que era assim. Na verdade, a gente não estava no hotel. Eu fui... Foi meio que sem querer, porque a gente estava em Vegas e eu tinha que entregar o carro em Chicago, porque eu tinha feito a rota. Uhum. E aí, para você devolver o carro em Las Vegas, era uma fortuna. Então, assim, tipo, era melhor você devolver o carro lá. Só que você fala, puta, como é que você vai voltar isso tudo? Eu falei, vamos voltar parando. Aí eu vi e falei, pô, vamos pro Colorado, que eu queria conhecer esse lugar. Só que, assim, quando você chega lá. É caro, ainda mais para gente. Então, isso é bem caro. Então, não dava para ficar lá. E tinha um passeio que eles fazem à noite. Tem um passeio de dia para conhecer o hotel e tem uma à noite cara. que é só o lado sinistro do hotel. Mas também era caro. Aí eu usei a famosa carteirada brasileira de pô, sou jornalista tal. Pedi para o <laughs> pessoal daqui mandar um e-mail. Mandaram um e-mail. Meu, um monte de coisa eu consegui. O cara falou: legal, à noite você vem aí. Cara, eu vou ser bem sincero com você. Eu sou muito cético. Então, assim, o passeio é bem legal. Eles mostram os lugares legais. Teve muita gente que se sentiu meio mal, ficou meio zoado. Pra mim, foi uma grande bobagem, assim, de verdade. Foi uma grande bobagem, meio não vi nada. Nada, né? nada, história é. furada. Só que teve um caso engraçado que tem uma sala que você entra, eles falam que tem um fantasma, blá blá, blá, E aí, de repente, cara, quando você vai sair, a porta bate. E aí todo mundo com meio apavorado, e eu falo: porra, é óbvio que isso é teatro, mas isso é cênico, toda hora, todo mundo que vem aqui, vai ter essa portinha batendo. E beleza, saí de boa e tal. Quando eu fui tentar ir pro quarto 217, você não pode, porque aí já é dentro do, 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 do é o segundo andar, você não tem acesso. Nem com esse tour. Uhum. Não tem acesso. Cara, o cara tava meio marcando toca lá, o. o. o menino o que guia. fica lá. É, o Guia não, o garoto que fica, Vigia, toma. Ô, oh, oh, cacete, dá chaves lá. O cara que vai dar chave, o... tava marcando toca. Porteiro, vai. A escada ali e tal, o balcão, né? Eu falei assim, pô, velho, não tem ninguém vendo. O máximo que vai acontecer é o quê? O cara vai me pôr pra fora. Eu já vou embora mesmo. Subi. Cara, aí quando eu cheguei ali, tinha uma portinha que você precisa ter ah, você o. Você afanou a chave? Não, você ah, não, isso, não, cara, não é eu, eu, eu subi esse você... Só que é o seguinte: ela é fechada, aquela área, por isso que eu filmei. Não podia filmar. E você tem aquele cartão magnético pra abrir. Sim. Cara, eu dei muita, muita sorte quando eu tô ali, ver um cara que tava hospedado num daqueles quartos. Aí o cara passou eu falei: Puta, obrigado, eu tô ali no 214, eu esqueci a chave e tal. O cara abriu, a gente entrou. Quando o cara entrou no quarto dele, a gente filmou. Não dá pra ver o quarto, ó, mas dá para filmar ali e tal, beleza. Quando eu tô saindo, veio um garoto assim e falou: Ô, oh, você tava com a gente ali no, no, no negócio, lá, não tava? Do, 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 dos fantasmas, do tu? Eu falei, ah, tava. Pô, você saiu ali, você não acreditou mesmo naquele negócio da porta? Um casalzinho assim. Eu falei, não, cara, achei aquele bem besta pra falar a verdade. O cara falou: posso mostrar uma foto? Eu falei, pode. Mano, eu juro, foi muito engraçado. O cara mostrou uma foto, cara, de celular. Meu, a porta tava assim, cara, tinha uma mão maluco, juro, assim, tipo, meu, toda sinistra é. assim, é. na porta, assim. Aí, o cara casalzinho falou, tá combinado. Não, o cara, cara. falou assim. Ó, então você me fala, de onde é essa, essa mão? Eu falei, velho faça a menor ideia de onde é, entendeu? Mas assim, eu que escuto, tem gente que acredita mesmo. Uhum. E fica muito apavorado. Ah, eu cara, achei que quando eu, você entrou no... É... Ah, eu entrei lá no corredor e veio um menininho de... de, de, de... É, de... Sim, eu vi é, de lojinhas de... passando. Mas tem uma história fascinante que eles contam lá, ah, isso é real. De o Debilóide foi gravado nesse hotel. O primeiro Debilóide. Ah, tudo a ver. Aquele hotel, se você for assistir de novo, o primeiro hotel, apesar da história passar em Aspen, é mentira, o hotel não é em Aspen, o hotel é lá. E foi esse hotel. É, ele eu... tem uma cara meio. Ah, é, foi nesse hotel. Mesmo, né? E aí tem uma história que eles contam E se você procurar na internet, tem entrevista do Jim Carrey, mesmo assustadora. E o cara contou que o Jim Carrey quis ficar nesse quarto, porque é o quarto mais cogitado. Aí ele falou que o Jim Carrey estava nesse quarto, os caras, o guia contando. E aí, quando deu umas três e meia da manhã, ele desceu, com mala, com tudo, e falou: Não, fico nesse hotel nunca mais, eu quero ir embora. E aí o cara, por quê? Falando: Eu quero ir embora, quero ir embora agora. E ele falou: Puta, meu, escarcel com o produtor, diretor, porra, velho, blá blá blá. Ele vazou, ele foi embora. Quando depois de anos os caras foram fazer o 2, cara, disse que a é cláusula contratual, ele falou: "Só não volto naquele hotel nunca mais". Quando o cara falou: "O que agora que ele tá meio pirado e tá contando essas loucuras?" Sim, sim, ele sim. falou: porque o que eu vi ali, até então, eu achava que não existia, agora eu tenho certeza e não quero nunca mais encontrar algo como aquilo. Então, assim, só que é o quarto do Stephen King. E o Stephen King, que é sinistro pra caralho, realmente disse que viu. E tem as lendas de gente que fica hospedado lá, e sei lá, o cara acorda, não tem o lençol e a coisa não tá lá, ou o cara vai às as luzes acende só. Tem várias lendas que eles contam lá. O engraçado é que o hotel é legal que esse quarto, para você reservar esse quarto, tem uma fila de um ano. Porque todo mundo quer ficar nesse quarto. Então, assim, tipo, Porra, eu quero fugir hotel desse quarto. É lindo, quarto. entendeu? Ué, é, claro, mas é. hotel é lindo, né? Pro hotel, business, é legal. Porra, o tem fala, um velho. mundo inteiro de hotéis aí pra você é você quer aquele quarto. Viu? E nessa época, o Stephen King ele tinha problemas sérios, né? Com alcoolismo. Então, assim, o cara fala, Sim. por exemplo, tem um salão que a gente vai lá que ele fala que nesse salão ele ficou tipo umas duas madrugadas, assim, tipo, zanzando ali e tal. E que ele tava meio alucinado mesmo, meio louco. Porque ele jura, em entrevistas ele fala assim, que ele teve o sonho e que ele viu. Então, assim, o livro, realmente, para quem leu tal, é assustador, mas de boa, o filme do Kubrick é mais. Uhum. Né? Porque você tem aquela é cena é final, do, né, do, do, no jardinzinho, com os monstrinhos e tal, você fala, ah, velho, ali virou Spielberg, né? Ali você fala, puta, uhum. cara, virou uhum. Spielberg, já não, já não cola mais. O do Kubrick, a briga era essa, que ele limou essas coisas, né? Sim. Ele não queria. Porque quando o é, Chris falou pra não ele não parece muita coisa no não, não É só não, um é crime, uma briga né? é, A briga é, era que o, o Stephen King era um cara cético. Ele não acreditava em vida após a morte, fantasma, nada disso. Ele sempre foi cético. E o Stephen King acreditava. E quando o Stephen King tentou convencer ele que existia, ele falou: se você me convencer, não vai ser um filme de terror, vai ser um filme otimista. Eu não quero um filme otimista. Aí o Stephen King não entendeu por que é otimista ele falou: Ué, se você provar pra mim num filme desse que há é vida após a morte, se torna otimista. O cara vai é morrer, não, ele sabe que pra... ele vai pra... falando: eu não quero isso, então ele é, não E ele usa toda a Hora o, o personagem do Jack Nicholson como louco. Doido, é. é na cabeça do cara. Por mais é. que tenha aqueles ganchos da mulher do banheiro, sim, sim. do menininho ver, porque ele realmente é um iluminado e tal, mas ele foca muito mais na loucura do, loucura, do é. personagem do Jack Nicholson. Né? E é engraçado que tem o Jack Nicholson eu sou bebendo no, no meio do hotel sim. com essa sim. cena sim. que é um pouco de que atende, Aquele velhinho vai lá e atende ele. É, então. exatamente. O legal então, é que assim. Então tem... é meio biográfico, assim, É meio biográfico. Né? <laughs> a, a minissérie ela é bobinha por causa desse final ela é bem bobinha. Mas ela vale a pena assistir porque é se passa realmente dentro do hotel inteiro, essa ministério é iluminado também, você coloca lá iluminado você vai ver. Antigamente era duas fitas VHS. Sim. Então, é uma minissérie que deve ter, acho que, quatro episódios. E isso está então, em assim, algum tipo, stream? Eu, ba ah, eu baixei no Bahia. Bahia dos, é, dos Jack, Jacks... Então, assim, você baixa lá, na cara. Lá tem, entendeu? Baixei ali. Vale Deus. a pena. É, para os caras não tirar do ar de novo. <laughs> <os> troços, pelo <laughs> amor de Deus. Não, não façam mas isso, Mas, isso, mas pô, é isso que eu, é eu falo. Esse lugar, eu só vou fazer quando não tem jeito. É o tipo de coisa que você não acha, né? Se você achar isso... Quando eu criei o Lobo Mochileiro, o canal, até para quem quiser... Mochileiro. A ideia era essa, é levar as pessoas em lugares assim, que tipo. Que, porque eu vejo muito programa de turismo, eu falo, cara, é sempre a mesma coisa. Então, eu falei, é. é legal levar o cara onde o cara não foi. Fala assim, pô, aí porque tem gente, né? às Sim, vezes eu pô, vejo o cara tá assim em Las Vegas, eu... o cara fala, pô, eu tava em Vegas, não sei o que. Eu falo, pô, então você foi naquilo lá? Não, onde fica isso? Eu falei, pô, cara, o cara não conhece. Ou então é. Disney, você tá falando é. com um cara que é fã da Disney. Aí eu falo, pô, você já foi no, no apartamento que o Disney morava lá e tal? Como assim, apartamento? Dentro da Disney, pô, em cima do coisa. Tem um apartamento lá, eu falei, então, assim, o cara não sabe. Aí você vai lá e fala: Porra, velho, ó, tá vendo aqui? O cara morou aqui. O cara fez esse apartamento exatamente porque ele ficava muito no parque. Então ele trazia a mulher, os netos e ficava aqui e tal. Passava a noite aqui. Então, ou então, o contrário: quando o cara vai, por exemplo, pra Disney World e fala: Ah, eu fui ali, tem uma parte que o Guia falou que era bem legal, que o Disney adorava ficar. Eu falei: porra, fantasma, né? Porque inaugurou em 71, ele morreu em 66. É, é. Tipo é. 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 É é. É. assim, é. Umas coisas bizarras. O que como, tinha velho? era a Disneylandia, né? É. É. Esse sim. hotel, esse apartamento dele fica na Disneyland, porque sim, é... sim. Ele, ele morreu em 66. E a Disney só inaugurou em 71. 71. Ou seja. É. O Walt Disney nunca, obviamente, pisou na coisa. E tem uns caras, isso que eu te falo, a gente louca que nós fala aqui. Tem cara que tem seguidores, milhões de seguidores, e o cara prega isso, e os caras acreditam e vão para Disney tirar foto no lugar e postam. Aqui era o local que o Walt Disney mais gostava. Beleza, pode ser. O Walt Disney do Stephen King. Pode ser. pode ser. com o né? Quando o Quinto evento virar uma grande franquia, nós vamos fazer a nossa mochilada. Nossa mochilada, sem dúvida. Só com filmes... Aliás, vai Pô, eu vou pra... de guia você vai de guia só pra gente visitar a locação antiga de filme. <laughs> você quer ver um lugar que legal fechando futuro, um lugar, lugar bem essas... legal que eu não fiz o programa ainda mas é do cacete eu fui pra Tombstone que tem um filme excelente com o Val Kilmer e, e é, conhe... é considerado o lugar mais mal assombrado nos Estados Unidos até hoje oh. meu Tombstone ó oh, cara Tombstone vou falar a real ali é demais e ali sim te dá um porque é um lugar quando você entra por exemplo no Bird Cage que é onde rolava os shows e os caras mesmo, muita gente morreu ali, porque era uma loucura, tem buraco de bala nos tetos e tal. Ali, às vezes, tem um lugar meio sinistro, assim, sabe? Se você é um cara mais fácil, você vai ficar meio apavorado. E a rua, a gente tava conversando de madrugada em frente com o pessoal dali, e quando dá tipo duas horas da manhã, parece filme de lobisomem, sabe? Dá duas horas da manhã, o cara falou, ó, ir embora tal. Falei, ah, legal, tal, o cara falou: meu, você vai embora como? Eu falei, ah, eu tô apego. Não, não vai não, cara. Pega um Uber. Eu falei, ah, mas eu tô ali, o falou. Vai por mim, cara. É, eu é, falei, melhor, mas né? é crime aqui, é perigoso, não tô vendo nada. O cara falou: não, não. Vai por mim, cara. Pede Pior que isso. Mano, porque crime não podia ser, porque lá todo mundo anda armado, né? Sim. É tipo o velho oeste mesmo. É, você está com cinturão, sim. todos armados. Você vai nos lugares, nos, nos saluns, você é obrigado a tirar, deixa a arma lá, vai no salão, pode ser de volta. Old school, assim, cara, como se total. fosse 1800 Não, tô, Lá é legalizado assim total. E detalhe: quando você pergunta assim, meu. Como que é a criminalidade aqui? Zero. Zero. Vai mexer com quem? <laughs> ah, vai mexer com quem? Todos os caras, os caras. O cara fala assim: Poxa, mas não é perigoso ter uma briga? O cara falou Cara, briga aqui não existe. Porque se não discutir conta aqui, é um tiroteio geral. Ele fala, Tem um amigo do cara ali, um amigo do outro, e assalta é igual. Ele fala, os comércios todos têm câmera. O cara entrou no comércio do carão, velho. Quando ele saiu, é, tem bala 18 Deus. caras esperando ele ali, entendeu? <laughs> tipo, então, assim, meu, não rola. Só que é um lugar interessante porque eles conservaram então, assim, é conservado. Você é, entra realmente, cara, você atravessa o, o, um portal. Então, assim, tipo, meu, você tá é numa Velho cidade Oeste. do Velho Oeste mesmo, Agora, ali, cara, tudo cara, igual. Assim, Deus se Deus o Deus cara, Deus Deus. cara que todo mundo anda armado, as duas amanhã, quer meter o pé pra casa, deve ter alguma Entrou, coisa errada. Não, mas, rádio, mas né? é, realmente é estranho, sabe? É assim, <laughs> algo errado. Porque os caras falam de um jeito que você fala, caralho, será que é? E lá o legal é que eles cultuam, é muito bacana isso, cara. A imagem do Val. Teve vários filmes, Tumbstone, né? Que aqui Douglas já foi. Já, cara, o Val Kilmer, ele é. Cultuado, juro, assim, cultuado, velho. Caraca. O melhor Doc Holiday de todos os tempos. Tipo assim, os lugar que você vai tem que ter uma foto do Val Kilmer tá ligado? É tipo, uhum. você vai para brotas, ver foto do Daniel. <risos> <risos> né? <risos> você vai lá, tem foto do Valkmer, mano. Tudo que é lugar do Kilmer <risos> <risos> Eu adorei, eu né? sou fã do cara pra caralho, fiquei feliz, mas assim, todos os lugares têm, e, tipo, meu, o cara transformou o lugar, né? Sim, e que e, doideia, e ironicamente, não. né? Voltando. O filme é da Disney, né? É da Disney. É da oh, Disney, yeah, né? Só, Tipo, muito ficar... louco, é. né? O filme é da Disney, né? Tipo, quando a Disney resolveu fazer filme pra gente grande. Muito bem. E, enfim. É isso. Compre meu livro. Você. <laughs> compre é. É. Com, com, compre com, o compre livro. Compra meu livro da eu quero, né, eu, eu quero achar o do Play Center, cara. Puta, esse aí, <laughs> gente, Center. ó. Desculpa, não tem, cara. Nem, nem, no. Se seu. Tiver, Você é... tem, pelo não, menos? Não, nem eu. Se vocês tá. tiverem algum Sobrando. investidor aí, estamos abertos, cara. Porque não pô, tem, cara. Reeditar, porra. Vamos reeditar isso aí. Vamos reeditar essa coisa. Não, o problema é o seguinte, cara, é um livro muito de verdade é um livro muito bonito cara é bonito. tem muita foto assim cara um livro caro hoje o papel aumentou pra caramba para você mas fazer você tem, tem o não, como... eu tenho, claro a... meu os direitos não, são não meus direitos tu posso o... lançar amanhã se eu quiser se amanhã é é tipo amanhã eu te... amanhã realmente amanhã eu tenho uma reunião com uma editora mas assim sempre surge reuniões já deve ser a é. décima que eu faço é. Mas é difícil, cara, porque os caras, aquela história, pô, eu não vou também dar o livro pro cara, é óbvio. Então sim, o cara sim. quer bancar, mas ele quer, olha, eu vou bancar e te pago 5%. Eu falo, ha, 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 ha. então tchau, né, velho? Então não rola. Então, assim, a galera não entende, entendeu? Tipo, o do Disney é tudo bem, é uma paixão, mas é pessoal. Ninguém uhum. me convidou. Eu tô fazendo, se não vender, não tem problema. No Brasil não há nenhuma biografia dele. Eu quero uma biografia dele para as pessoas saberem quem é esse cara, quem, quem foi esse sujeito, de onde ele veio, entendeu? Tipo, eu acho legal, uhum. vai me fazer bem isso aí, ah, vendeu sem livro. Anyway, tá aí. Entendeu? pessoas aí. vão saber. Mas né? o do Play, se tiver alguém, eu acho que muitas empresas poderiam ter entrado. Mas foi difícil. E eu, eu tinha. Como é o nome do? Proac. Olha, só. Nem com o, Proac, nem Proac, com o Proac, rolou. Proac Não rolou, cara. cara. A única vez na vida que eu usei um, um, Desses, uma lei de incentivo. O Proac. Não rolou. E o mais engraçado, como vocês falam de geração. Eu só vou falar porque não, não, foi real, aconteceu. Hum. A Nestlé sempre foi uma grande parceira do Play Center. Grande parceira. Montanha Cantada era da Nestlé. Várias A Nestlé Sim. foi muito parceira. Foi a primeira empresa que eu fui atrás. A Nestlé. Falei, pô, claro. eu compro aqui. Cara, eu fui falar com um sujeito lá na época, tal, encarregado do departamento que ia cuidar. Eu juro que o cara perguntou para mim o que era o Play Center. Quando Nossa. o cara perguntou isso, eu falei: Obrigado. Não, eu Obrigado, falei, pra... você tem, você tem acervo aqui. Tenho. Eu falei, desce e procura lá que você vai se impressionar. O cara ficou bravo e terminou a reunião. Então, assim, esse é o nível, esse é o nível do cara, tipo, o cara Mas não saber, atuante, né? Né? Imagino, o cara não saber o que ele representa, ele já começa assim, Mimadinho e irritadinho. É, mimadinho e irritadinho, você já vê, você fala assim, primeiro o cara é um desinformado pro cargo que ocupa. né, O é, mínimo porque... que o cara deveria saber pra um claro, cargo daquele. Uma coisa é um cara qualquer, Exato, outro cara é um cara que tem tá história. Tá Exato, agora né? você fala, velho. Ah, não, eu lembro que ainda cutuquei, que eu perguntei antes de mandar ela lá, eu falei assim, você é de São Paulo? E ele falou, sim. Quando ele falou sim, caiu eu dei mesmo, que eu falei, ah, não, não vou deixar isso barato. Velho. <laughs> esse barato. Eu falei, você não, sabe? porque lá tem muita coisa. Se ele descesse, ele ia se assustar. Porque assim, eu sei que tem muito, que quando eu fui procurar as fotos e a gente foi na busca de material, a gente chegou a entrar em contato com a Nestlé. Então, assim, eu fui lá, você podia ver, mas você não podia pegar. Pra levar, eles não autorizavam. Mas assim, pô, aí eu falei, puta, legal, tinha muita coisa bacana, não podia trazer. Aí a gente conseguiu, por intermédio do parque, eles ajudaram muito, o, o dono e a secretária. Ajudaram muito, muito nesse sentido, muito. Foram muito parceiros. Eles conseguiram. Então, assim, pô, que foto você quer? Eu falei, pô, eu quero aquela da Montanha Encantada. Aí, puf, deram. Que, que mesmo... foi reformada, né? Foi reformada. Tá no Beto Carreiro. É? É, é que tá ah, no Beto é? Carreiro. É, tá no Beto, Carreiro. Só, que tá no Beto porque, Carreiro. porque, porque ela tinha. Eu lembro, eu lembro bem que ela tinha uma subida nesse. É, no é escuro, primeiro ela caía. Era que, tipo a splash então, da é, Disney. Coisa, depois. É, depois, depois ela menos, ficou. Depois, é, ficou, depois é. ficou. E no final, é triste dizer isso, o Marcelo nem gosta muito, mas foi fato aconteceu. No final, ela tava muito judiada, cara. Eu lembro que eu fui no final assim, eu que conhecia ja a ah, velho. Assim, tipo, tinha muito boneco quebrado. Proto, eu brincava que eu falava que a, a vaquinha, por exemplo, tinha uma menininha tirando lei da vaquinha. A vaquinha <laughs> era a vaquinha Terminator, velho. Porque tava <laughs> rasgada. Aqui você viu o olhinho vermelho. Assim, <laughs> önce, eu tava achando que ela ia jogar um raio ali. Eu falei, pô, a vaquinha Terminator. Um fato interessante aqui da panela: o cara que é o nosso técnico de São, o Janjão, que a gente fala quase todo o programa dele. O Janjão que mixou a Montanha Encantada. Ou a música. Que é sensacional. A Quando eu fiz da o Danilo, o, o traje cantou o, essa música. Lá. O, é é o sensacional. O, o eu tenho um pouco de só, trauma, do... E você, eu, você sabe que a gente eu falou eu do eles, um joio, Muitas não, vezes. Pequenos né? lá, muitas vezes. Aquela porra não acabava, <laughs> não acabava <laughs> nunca. Cara, é muito louco. Cara. Você sabe que lá o Não Michael... Foi o primeiro looping, né? Primeiro o no é, Brasil. Então, essa história também é muito interessante, que foi o seguinte. Quando eles trouxeram para cá, na verdade, já tinha as duas. Já era o Colossos. Ah, ah, já era o Colossus? Só que os caras eram muito. Meu, o Play Set de margem, eu vou te falar real, é, velho. Eles eram muito eles gênios. Eles lançaram a primeira? Eles eram muito gênios. Aí eles lançaram qual era a jogada. Vamos arrancar uma e lança com uma só. É a primeira o 360. Looping. Aí quando bombou e ficou, explodiu aí. aquilo, todo mundo queria, passou um bom tempo. Eles. eles fizeram do... Aí era até o Ronald Reagan que fazia a propaganda. Era um cara imitando o Ronald Reagan, é, tal que é, agora legal. estamos cedendo para o Brasil. a outra E aí vinha. A segunda. Demais, Cara, gente. as histórias que tem assim de coisas que ocorreram no Eu Tem umas fotos que eu pus eu no livro. Fui. Velho, tem o Benito é de Paula mesmo. jogando fliperama, velho. <laughs> Meu, tem o Iggy Pop derrubando o palco, quase quebrando o palco. Então, assim, tinha muita coisa que rolou lá, que os caras falam assim, essa garotada dos 90, eles conhecem por causa da Montanha Russa e acabou porque é o que eles gostam. Mas eles não fazem ideia da importância cultural. cultural por é. exemplo, quando teve o primeiro disco do Bozo, do Bozo, foi gravado lá. Ah, tá, foi mero, foi a maior lotação da história do Play Center. Galera Meu ficou Deus. pra rua, a marginal interditada porque nego na rua pra ver o Bozo gravar a porra do CD. Caramba. Que até no CD, no livro, no disco, ele tá no teleférico é, lá. É tá verdade. o Bozo ali no teleférico e tal. Foi gravado lá. Então, assim, isso, isso, era não, um programa e, que, e... que merecia até um filme. Eu falei isso, Marcelo. Eu falei, se você for pegar o tamanho do Magic Kingdom na década de 70 com o tamanho do Play Center, um, um comecinho de 80, pau a pau, velho. A, a, Magic, a Magic Kingdom nunca teve um tanque de baleias. Pois é. Porra, é, o cara tinha. Chupa o Walt então você fala assim, é, tinha, é, tinha muita coisa. E é engraçado, não, meu pai trabalhava Satanista, na Kodak. Satanista, <laughs> Meados dos anos 80, é. meu traba, trabalhava na Kodak que a Kodak patrocinava muito. É, porque tinha as casinhas sim, da Kodak da da lá Kodak. pra revelar. E meu pai uma vez ganhou, assim, cara, juro por Deus, eram, eram pilhas de passaporte da alegria. Da alegria. Oi, que, e, agi, e era nas férias. Pai. E meu prédio, era um prédio que tinha muita molecada, a gente ia... Todo santo dia para o Center. E esse que o parque amarelo. ficou marcado na vida de um amigo meu, que ele acha até que o parque é sobrenatural mesmo que a gente ia naquele trenzinho fantasma? Sim, sim. E cara, ia tanto naquele trenzinho fantasma que eu já não aguentava mais, tinha tédio. Você falou o castelo, aí, que, né? que eu... não a casa dos monstros, que tinha os dois. Não, tinha um é, o aquele ca... que você é com o trenzinho. Sabe, tinha o um sapo que abria a boca. Ah, é, não, esse é a casa do monstro. É tipo um teleférico, né? A casa do monstro. Não, não, é o carrinho. Ah, o trenzinho o, o era o castelo. castelo. Isso, é, o castelo. O que ficava um zoinho é. assim, né, lá fora. É, aí tinha um. Eu ficava só cuspindo, tentando acertar cuspe nos, nos bichos, né? <laughs> e aí eu, uma, eu tentei cuspir na boca do sapo, né? E aí a gente saiu do brinquedo. Tá meu amigo lá no fundo gritando assim: "O sapo me cuspiu, o sapo me cuspiu". Foi <laughs> bem na hora que o sapo abriu a boca. Eu tentei cuspir, pegou nele. que você fala, nele, ó, cara. fala de de, Ele acha de, até de essas coisas que a gente tá falando de sobrenatural. Então no livro eu conto muito isso, cara. Eu fui na última noite do terror. E aí eu fui conversar com os caras, a maioria que já era antiga na casa. O cara que já fazia noite de terror que é 10, 12 anos. Terror, né? Cara, eu ouvi, eu, eu escrevi no livro várias dessas histórias. Se é verdade ou mentira, o leitor decide, mas os caras contaram. Cara, tinha umas histórias assim, de verdade, bem assustadoras, porque sempre que eles faziam o show, isso eu presenciei, porque eu fui no último, antes de começar qualquer coisa, eles se reuniam todos e rezavam, todos eles. Então eles se reuniam antes de começar o show. Rezavam, todo mundo rezava, e depois eles saíam para o show para fazer. Eu perguntei pro cara, o cara falou: Cara, tem muita energia negativa, muita energia pesada, a gente sabe que a gente está lidando com uma energia muito pesada tal. Então a gente prefere fazer isso, tá? para meio que aliviar. E aí os caras começam a contar as histórias. Então assim, meu, tem o segurança, por exemplo, cara de segurança. Os caras ficavam vigiando o parque à noite. Só quatro, cinco caras. Diz o cara, não sei se é verdade, mas ele pediu demissão e nunca mais ele voltou. Ele conta. Tá aqui, <laughs> tinha mano. um... Na é, noite do terror estava lá e tinha, enfim, era um hospital abandonado, umas coisas meio sinistras. E aí ele viu que a luz estava se... acesa, uma luz de banheiro lá. E ele falou que quando ele entrou para apagar... Ele viu na porta lá, tal, dois pés, né, de pernas, tal, de mulher. E aí ele falou, moça, fechou o parque, tal, não sei o quê. E nada respondia e ele ficou meio apavorado. Ele falando, tal, e nada respondia. Aí ele saiu e deu um, um, um rádio pra galera. Os caras foram, velho. Os caras chegaram lá não tava nada. Aí você fala assim, pô, mas será que o cara não tava meio louco, que, não sei que É o que eu tô dizendo. Não sei, mas a história que hum. ele conta é essa e é assim. Hum. E se Nunca... demitiu. Não, tipo, e ele um não voltou é mais. Ele não voltou, ele pediu, pediu demissão, ele não voltou mais. Então assim, o cara saiu. E uma outra que ele sempre conta isso não sei se eles combinaram geral, mas a maioria dos caras que trabalham na hora de conta, que quase sempre que eles estão lá tem a história de alguém que tinha uma criança que sempre eles veem a porra dessa criança circulando lá e passa ano, ano, ano essa criança tá lá. Eu até brinquei, falei, pô, mas não é um anão? Não é não sei o quê? O cara falou, não, velho, uma criança tal. E aí tem umas histórias meio sinistras que envolvem essa criança. Então, assim, tem muita coisa doida lá, cara, é. que você... É, mas você eu... tá aguentando de contar uma história, então? Fica Foi meio um louco, 2015, né? Você não sabe se é real ou mentira, é. mas tá quando, eu, quando eu... Foi 2015? 2015. Cara, a gente ido várias vezes na Disney, né? Sempre de manhã sim, e sim. tal. Sim, sim. E aí, um dia eu tava com um grupo, né, minha mulher, meus filhos. Ah, vamos fazer o Halloween, tava no Halloween em outubro lá, pô, passar a noite, a festa é. do Halloween na Disney. Isso é muito louco também. Cara, a gente entrou, sentiu um clima pesado. Você fala, ah, mas... tudo bem, mas tava pesado. Satanismo, né? É, é, é Disney, é Disney. Mas é só, assim, cara, aí de repente eu tô, na... assim, tinha cinco minutos de jogo. Cinco minutos de jogo. A gente trocou, né, assim que abriu, cinco minutos de jogo. De repente vem uma mulher gritando, chorando. Pô, perdi meu filho, perdi meu filho, perdi meu filho. Eita cara, porra. chorando mesmo. Aí veio os cada pega a mulher, porque ele, ele, é rápido isso, né? Sim, os cara, a primeira coisa que os caras fazem é tirar a mulher de lá. Sim, pra, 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 pra evitar um, e o resto. Aí eu olhei e falei, pô, mas é óbvio que é encenação, não é encenação. Não é, encenação, não é perder os é. filhos, não é possível. Isso é pra botar uma pilha. Cara, a gente andou mais uns 10 minutos assim, andando. A gente, a primeira coisa, vamos na casa do terror, aquela coisa, sim. vamos lá. Cara, segunda mulher, uma senhora chorando. Cadê meu, Cadê meu filho? Cadê meu filho? Cadê meu filho? Eita, mano. Cara, a gente olhou pro lado e falou: vamos pro hotel. Acabou aqui. Chega. E 10 minutos e foi embora. <laughs> Sério, o é pesado. Cara. Nem ferro. E o bonitinho é que lá ainda é light, né? Se assim, você vai lá no na. Imagina o Center né? um lá na é, cara, <laughs> casa do Terror, era assim, tipo, As coisas que tinham bem, bem. Era bem, era bem assustador. É, velho. Era bem assustador e outra, né, cara? Você não vê, no O Hopi Hari quando teve, rolou um arrastão. É tá? mais assustador ainda. <laughs> é melhor. Cara é. é. cara é. Os caras é. tá os vivos. O cara fala, porra, velho. Eu não vi nenhum fantasma. Trombadinha de fantasma. Muito bem, cara. O papo tá excelente, mas acho que a gente estourou assim nível Hard. Então, <laughs> mil... nosso amigo vai editar. É <laughs> então, eu queria. Pilha, falei... Eu queria não, eu vou. Agra... Como é que era? Eu, é? eu agradeço, agradeço porque senão se, se me enche o saco. Não pode, querer, Eu quero. Aí, eu, eu quero. agradeço, Maurício por estar aqui com a gente foi um papo assim Pô, bacana né uma loucura é, foi, foi um, para um, todos um, os lados um, adorei uma montanha russa né era é, é, uma montanha russa falando ropa. em é, cê tá querem falar rapidinho alguma não, coisa só pra não só valeu para agradecer valeu pela... agradecer ótimas histórias excelente vamos continuar daqui agora só faltou falar do guia cego e bombeiro que você foi no é, o... que... vamos falar aqui no café o café não né as outras coisas que você fez escultor de famoso escultor de famoso cara é foda O cara me sacaneando então esse foi mais um obrigado é, eu Obrigado, que agradeço pô, esse foi mais um quinto elemento não deixem de ver o livro de comprar o livro do Walt Disney que deve ser sensacional estou curiosíssimo e esperamos que o do Play Center também saia e todos os eu outros também, livros hein? eu também é, espero e <laughs> um abraço até o próximo quinto elemento